Tá pronto? Vamos nessa, né? Pronto ou não? Beleza. Vamos. Vamos lá, seu nome primeiro. Meu nome é Felipe Vieira. Você tá aqui em São Francisco Xavier faz 3 anos, é isso? Faz 3 anos. 3 anos. Você veio com a sua esposa e seu filho. Sim. Isso. Na verdade, a gente veio pra cá assim, não foi no momento que eu saí de uma empresa que eu trabalhava, né? E quis trabalhar remoto, assim, me organizei a vida para trabalhar remoto, assim. Então aqui foi um lugar que eu falei, nossa, por que não? Sabe, por que não trabalhar, né, em outra cidade, mais perto da natureza? Então foi o principal pra gente, assim. Então eu vim pra cá mais num plano de, tipo, trabalhar um pouco aqui e ir para São Paulo eventualmente, né, mas morando aqui. E aí, enfim, aí começou a pandemia e pôs os planos todos revirados, né? Aí a gente veio para cá de verdade com a pandemia, porque imagina, foi uma grande sorte, uma proteção, assim, sabe? A gente, antes da pandemia, ter feito essa mudança, porque quando aconteceu, a gente ficou assim, num lugar muito bacana, assim, sabe? Com o Nando indo para a escola durante muito tempo, enquanto na cidade foi uma coisa muito mais difícil de passar, assim, sabe? E aí, depois da pandemia, enfim, eu já não me vejo morando em outro lugar, a minha vida já foi se assentando aqui de diversas formas, assim, né? Legal. O seu filho já estava, o Fernando já estava em idade escolar, não? Já estava em idade escolar. E ele, lá em São Paulo ele teve algum tipo de educação, não? Ele teve. A gente teve uma bastante preocupação com isso, na escolha de uma escola realmente bacana, porque assim, eu lembro de ter tido um questionamento assim, cara, será que eu vou repetir a escola que eu fiz, sabe? Tipo, por que não olhar com um olhar mais crítico para isso? Assim, é a escola que eu quero colocar, quais possibilidades existem, assim, né? E foi assim até no nascimento do Nando, né? A Rô e eu, a gente abriu o leque, assim, né? O que é possível além do que a gente conhece, né? E quando a gente fez essas pesquisas de escola, foi aí que a gente conheceu diferentes pedagogias, escolas que respeitam mais o brincar, o tempo da criança. Então o Nando, o meu filho Fernando, ele já estudou numa escola assim que era com mistura de idades, sem carteira, então era muito brincar mesmo e a coisa acontecia dentro do brincar. Então quando que a gente mudou para cá e eu vi que o pessoal estava começando a falar sobre a ideia de criar uma escola Waldorf, eu falei, meu, preciso ajudar isso a acontecer, sabe? Como Porque foi isso? Você encontrou outros pais? Como é que surgiu isso? eu vim aqui para, enfim, né, pela essa paixão pelos cavalos e fui conhecendo pessoas cavalgando e conversando sobre, né? E aí, acho que alguém, eu lembro que alguém me perguntou, ah, mas você não moraria aqui se você gosta tanto? Eu falei, ah, mas tem coisas que são mais difíceis, né? Como que vai resolver as escolas? Não, mas tem. Aí acho que eu acabei sendo apresentado pro pessoal que estava começando, né? A E Thaís e o já caiu Thiago de cabeça, assim. e a Karen, que é do MK Valfena, também estava ajudando na criação da escola. Ela falou, não, a gente está, né, com a ideia de fazer um jardim, né, e estamos estudando seguir a pedagogia Waldorf. Para mim foi assim, eu já conhecia porque eu tinha feito essa pesquisa pro Nando, né, Você conhecia pela teoria, né? conhecia pela teoria, já tinha ido em escolas, Ah, você né, já tinha tipo, eu visitado. tinha visitado escolas. Eu falei, não, eu tenho certeza que é um caminho bacana, assim, sabe, de educação, né? E aí desde então eu topei ajudar, assim, sabe, mesmo sem saber se o Nando iria estar matriculado aqui, assim, né? Então, para mim foi bacana essa experiência. Tem sido muito bacana essa experiência de ajudar num projeto um pouco de uma forma mais desinteressada, sabe? Esteja meu filho ou não, era bacana estar com eles e construir algo junto, assim, sabe? Legal. O Felipe, a pedagogia Waldorf, né? Vamos tentar explicar para as pessoas que não conhecem como que é. E assim, necessariamente os pais fazem parte do processo da educação da criança, é isso? Sim, isso é muito comum, a participação dos pais na pedagogia Waldorf. Assim, por exemplo, o Nando está no primeiro ano agora,
E a gente fez uma oficina para construir as mochilas das crianças. Então, assim, Ah, que tipo, barra. sabe, desde cortar o couro e aprender a como costurar o couro, isso é feito pelos pais. Então, assim, isso é muito intrínseco na pedagogia Waldorf, assim, sabe? A participação dos pais. E eu me lembro que quando que eu comecei essa conversa, assim, a gente tava até numa ideia do tipo, nossa, como que a gente faz uma escola mais associativa com a ajuda dos pais, né? E a gente tinha um medo, porque é difícil criar uma associação, pensamos até em ir por um caminho mais simples, de alguém faz uma empresa, contrata a professora e tá resolvido. Mas a gente percebeu, no meio do caminho e das conversas, que criar uma associação ia fortalecer esse senso de comunidade, sabe? De que a coisa não é uma escola, uma empresa, sabe? É uma escola associativa. E que os pais vão se renovando. Então, assim, eu entrei no grupo de pais fundadores da escola, mas hoje já tem pessoas que já, novos pais que estão entrando nas comissões e estão, tipo, colocando muita energia para que a escola aconteça. E é muito bacana isso, porque é uma entrega de algo para a sociedade, assim, né? Uma escola associativa. Os pais que vão se reelegendo, assim, né, nas organizações, né, que a gente tem de tesoureiro, por exemplo, né, e a gente vai fazendo essa passada de bola, assim, né. E é legal que, por exemplo, também, né, ter criado uma associação, a gente sabe que a escola, ela não vai se deformar com o tempo, sabe? Tipo, muda os pais e a escola se torna outra coisa, assim. Sei lá, vai alfabetizar no jardim. A gente sabe que isso não vai acontecer, porque tem uma assembleia que para mudar algumas coisas da escola, precisa ser chamada, assim, sabe? Então a gente tem um estatuto. Então isso cria um fortalecimento, assim, da escola, assim, sabe? Os pais podem vir, mas a ideia é que os pais que vão chegando primeiro participem das comissões, aprendam como fazer, como que a gente faz as festas, como que a gente faz a organização, e aos poucos vão entrando encargos, né, dessa associação que pode mudar direções da escola, né? Isso é muito das escolas Waldorf. Geralmente é um grupo de pais que começa a organizar a escola Waldorf e a gente tem muita ajuda da federação e da professora também que é formada e já conhece um pouco mais a pedagogia Waldorf de como seguir. Tipo, não, vamos para um caminho de uma associação porque isso vai ser benéfico para vocês no futuro, Então sabe? é como se estivesse fazendo um estágio para depois se transformar numa escola Waldorf, vamos dizer, É, reconhecida. Pode é. ser visto assim, não? Pode Talvez. ser visto assim, É. pode Um ser visto assim. processo iniciático. E é muito bom, assim, né? Eu tenho isso muito claro para mim, assim, porque eu trabalho com desenvolvimento de software e com internet. Então, assim, o que eu sei de pedagogia para abrir uma escola, né? Então, assim, Eu tenho muitos benefícios de tentar abrir uma escola Waldorf porque nos dá uma direção, sabe? A gente tem o que ler, a gente tem quem perguntar. Então, quando vai para um assunto de pedagogia, a gente tem um apoio muito importante, muito forte, assim, né? Então, hoje a gente é uma escola inspirada na pedagogia Waldorf. A gente não pode dizer que a gente é uma escola Waldorf agora, mas a gente está num processo, né? A gente está num processo de se tornar uma escola Waldorf. Então, por exemplo, tem toda essa parte da escola tem que ser uma escola, né, real, tipo na prefeitura, né? Essa parte burocrática tem que ser feita. É uma parte importante, E para a mas Secretaria da Educação para a também. Secretaria da Educação também, né? Então tem que ser uma escola formal no ponto de vista jurídico, isso é um passo para ser uma escola Waldorf. É isso que a gente já fez, mas a gente também precisa criar um grupo de estudo dos pais para ler sobre pedagogia. Então, assim, enquanto a gente não fizer isso, a gente não consegue ser uma escola Waldorf, porque a gente precisa ir caminhando os degraus, sabe? Então, a ideia é que com o tempo a gente vá caminhando esses degraus e a gente se torne uma escola Waldorf, assim, né? Imagino que os pais tenham que estar tão engajados, porque a criança está aqui, mas quando ela vai para casa, ela continua vivendo essa filosofia. Os pais têm que estar com ela, conhecendo a filosofia, para continuar o trabalho com ela. Sim. Então, eu imagino que é Nossa. fundamental, não tem como os pais não estarem Muito. envolvidos, né? Não dá Muito. para não estar envolvidos. Não dá. E eu tenho certeza que eu aprendi tanto quanto o Fernando, o meu filho, nesses anos, assim, sabe? Então, tipo,
Essa é uma história muito marcante para mim, assim, da participação do meu filho no Jardim Muriqui. O meu filho adora desenhar. E eu gosto de desenhar também, né? Só que eu sou um amador, assim, né? Eu gosto de desenhar por farra, né? E o Nando desenhando comigo, e a gente começou a desenhar cada vez mais os personagens que ele gosta. Então, comecei a ensinar para ele os desenhos, como fazer forma, como ampliar desenhos. Eu ensinei o que eu sabia. E aí, eu lembro que numa das conversas com a professora, ela me apontou, né, o corpo pedagógico da escola me apontou de eu não trazer algumas ideias limitantes de desenho para o Nando. Eles pintam muito em aquarela, que é um desenho livre. Então, assim, como você vai pintar uma flor? Como você vai pintar, sabe, a serra que você está vendo? Então, assim, eles pintam muito de uma forma livre. Então, assim, sim, de eu desenhar menos contornos com eles, sabe? De limitar menos. Então, olha como que foi para casa a escola, né? Exatamente. E de eu olhar as aquarelas dele e falar, nossa, isso aqui é muito lindo, saca? Eu tô realmente, tipo, trazendo contornos pra ele, assim, nesse momento, né? É, isso é maravilhoso. E a ideia que eu tive, quando, há um tempo atrás, estava falando, me parece realmente uma escola pra família. Sim. Todo mundo vai aprender junto durante todo esse período, que pode ser bem longo, né? Sim, sim. E tomara que seja, que tenha uma continuidade, sim, grande. Mas com certeza é um aprendizado para, olha como você aprendeu. É, né? Nossa, não colocar demais limite no desenho, nas possibilidades do, sim, seu filho, né? Porque, né, você tipo, os pais, a família, né? A gente. A primeira educação pro filho vem dos pais, assim, né? Mas, meu, quanto que a gente pode se abrir para fazer diferente, né? E isso para mim foi um clique, assim, sabe? De ouvir a escola, participar da escola, né? Não ouvir a escola, né? Tipo, participar, assim, né? Eu trago as minhas ideias e para a escola e também recebo, sabe? Então tem uma troca muito forte, assim, dos pais com a escola, assim. E, para ser sincero, assim, eu acho que educação, isso é uma visão pessoal minha, assim, né? Ela tem que ser muito questionada pelos pais mesmo, sabe? Tipo, eu lembro de ter visto um vídeo do Cortella, que perguntaram pra ele assim, alguém perguntou como que os pais podem ajudar a escola a educar as crianças? Um pai perguntou, ele falou assim, meu, é o contrário. Como a escola pode ajudar os pais a educar a criança? Porque a criança passa o tempo todo com os pais. Sim. Vocês são os professores, a gente tá apoiando vocês. Então, eu sinto que a responsabilidade dos pais na educação, ela é muito maior. E muitas vezes o que você faz na escola é você falar, ah, tá na escola, tá, isso tá resolvido, sabe? E eu acho que essa pedagogia, ela chama a gente pra participar, entendeu? Chama a gente pra participar e pra fazer parte da educação, e aí a gente aprende, enfim. A gente faz oficinas com os pais, então, por exemplo, uma brincadeira que eu gosto de fazer muito com o Nando é montar coisas com lixo, né? A gente gosta de pegar, sabe, caixa e, tipo, e brincar, fazer foguete, né? Então a gente fez uma oficina aqui, onde, tipo, eu fui aqui no centro de coleta, né? Tem uma... O PEV, né? PEV, entrega voluntária. Aí eu fui lá, peguei um monte de garrafa e a gente ficou, comprei cola pra eles e deixei assim, meu, vamos pegar esse lixo e transformar em brinquedo. E aí foi a minha brincadeira, porque é o que eu faço com o Nando e que é, enfim, a gente se diverte, né? E aí a gente se divertiu junto, assim, sabe? Foi um dia muito bacana, a gente fez um avião, eu lembro, esse dia. Ô Nando, você gosta dessa escola? Ah, então, quando eu estudava aqui, eu sempre gostei muito dessa escola, porque aqui é uma escola que não é tudo cimento e plástico. Eu gostei porque aqui tem mais árvore e natureza. Foi a parte que eu mais gostei desses dias estudando aqui. Então, você estudou aqui numa escola, que é essa escola aqui, que é Vila Muriqui, né? Jardim Muriqui. Jardim Muriqui. Aí você foi para São Paulo, que também é uma escola Waldorf, né? É, mas a que eu mais gostei, assim, de escola, foram as duas, eu acho. Essas duas? É. Legal. O que você fez na mão? Cola. Cola? Ah, eu pensei que era cola da prova, mas você não tem prova, né? Passou cola. Então, vai lá em prova, a Waldorf não tem, é diferente, né? A coisa da alfabetização, né? Do ensino,
é diferente. Você pode falar, como comparação, você deve ter o que você aprendeu, né? E talvez você tenha se informado também. Como que é diferente em relação ao ensino convencional? Olha, eu sei que a Ju vai poder falar com muito mais riqueza do que Ah, eu, mas você né? vai Mas a falar minha como experiência pai. como pai é assim, é diferente, assim. A professora conhece mais o Fernando, sabe? Então no final do ano ela no final do ano, no final do semestre, na verdade, a gente recebe relatório de como foi o semestre com o Nando, o que que ela percebeu que ele desenvolveu, o que que ela percebeu que ele precisa desenvolver no brincar, sabe? Então ela falou muito do Nando sobre que o Nando ele ajuda muitas outras crianças, mas que ele quer dominar a brincadeira, ele quer que a brincadeira seja do jeito dele, que faz parte dele também, tipo, seguir a brincadeira dos outros. Então, assim, tipo, eu acho que não tem prova que vai te trazer isso pro pai, né? Então é muito bacana, assim, é um olhar muito cuidadoso, principalmente no jardim, onde não tem matéria mesmo, né? Então tem os desenhos, tem os trabalhos, né? Tipo, os desenhos que eles fazem, as montagens, ele leva pão pra casa, levou pão pra casa toda sexta-feira. Em sexta-feira a gente nem jantava, porque Porque o é Nando oficina, fazia né? pão na escola e trazia o pão. Então o nosso jantar era. A gente sabia que a escola ele ia fazer pão, sabe? Que Então, show. tipo, é isso que a gente tem, assim. Então não tem nota, né, no jardim. Agora no primeiro ano, Que é o que ele já que tá em o São que ele tá Paulo. agora, tá sendo uma descoberta pra gente. Mas eu sei que não é uma coisa assim, com provas e apostila, tem tudo um desenvolvimento, muita conversa do professor com os pais para entender como que o Fernando, né, agora nessa nova fase, tá se alfabetizando e tá aprendendo as coisas, né, tem aula de música, tem, né, a gente recebe aí uma coisa um pouco mais pessoal, sabe? Essa questão de não ter prova, ela continua por várias Eu séries? não sei dizer, Você assim, não eu sabe. acredito que não. Eu acredito que vai, tipo, por ser uma escola mesmo, né, que tem que ser, tá Ah, na entendi. secretaria, a gente É. tem que seguir um pouco do currículo, assim, sabe? Pra. Porque eu sempre achei, e muitos professores acham, que professor que convive com o aluno, ele não precisa de uma prova para conhecer Sim. o aluno e para avaliar o potencial do aluno, o que o aluno aprendeu, não precisa disso, né? Mas existe essa questão da Sim. exigência, né, da Secretaria da A Ju Educação. certamente vai saber mais, porque é isso, eu tô me permitindo aprender com o desenvolvimento do Nando, sabe? Tipo, e é isso, hoje eu tô com ele, né, saindo do jardim, então eu tô bastante envolvido na educação O dia que ele infantil, se né? formar, você vai se formar Ah, eu acho que vou me também. formar como pai É também, né? verdade. Ah, que Nossa, legal. eu converso com o pessoal da federação, é muito isso que acontece, sabe? Pais que entram começam a ajudar na comissão e quando vê, virou o diretor da escola, assim, sabe? Porque isso, É porque natural, foi se né? entregando, né, para tudo. Meu, e para mim, nossa, para mim foi muito valoroso, porque eu trabalho numa área muito técnica, muito digital, e a experiência que me traz várias outras coisas que me ajudam a me formar como um ser humano mesmo, assim, né? Participar de comissões, organizar agendas, sabe? Tipo, enfim, Virou uma paixão na sua vida, porque o seu filhinho agora está estudando em São Paulo e você continua junto com o movimento da escola. Virou uma paixão. Hoje eu tô na associação como secretário e tô eleito por mais um ano, um ano e pouco, ainda mais. Então eu assumi essa responsabilidade, sabe? Na associação, sabe? De ajudar a escola a se regularizar, por exemplo, e fazer o papel de um secretário numa associação. Então eu tô topando isso e vai ter outra eleição. Eu acho que naturalmente com o tempo eu me afasto um pouco, né, com o Nando, tanto da escola, né? A escola que o Nando tá hoje também precisa de ajuda dos pais, né? Então, aos poucos isso vai se movimentando, mas uma coisa que eu acho que para mim foi um grande aprendizado, assim, eu fiz uma viagem para a Índia que foi muito marcante para mim e eu fiquei num ashram da Ama. E lá eles fazem sevas. E os sevas, eles são trabalhos, tipo assim, que você tira um pouco do seu ego, sabe? Você sai de uma coisa assim, do que eu vou fazer e do que eu vou ganhar. Você faz um trabalho para a comunidade, sabe? Você faz um trabalho para outro campo, para um campo espiritual, assim, né? Então, por exemplo, no, nesse ashram eu lavei muito louça.
A galera fazia os jantares e eu lavava a louça, eu varria o quarto que eu fiquei na hora de entrar e na hora de sair. É, eu limpei os salões, por exemplo. E tudo num trabalho, né, não é nem voluntariado, assim, é num trabalho assim, sem interesse, assim, desinteressado, né? E isso foi muito marcante pra mim, de verdade, assim, né? Eu fiquei assim, nossa, cara, por que você tá trabalhando aí que você... Você tá só trabalhando, sabe? Eu tô só aqui limpando e sai um monte de coisa da nossa identidade, do nosso ego, assim, né? E aí, tipo, isso... Quando eu vim pra cá, eu falei assim, nossa, será que eu consigo movimentar a minha energia e a minha atuação aqui dentro da escola como se fosse um seva? E eu me perguntava isso, porque o Nando tava na escola, né? Eu falava, ah, acho que tem uma troca ainda, sabe? Acho que eu tô. Será que eu tô pondo essa energia porque o meu filho tá na escola? Não tem um desinteresse total, né? Não tem um desinteresse total. Mas quando que ele foi pra São Paulo, pra mim, falou assim, não, posso. Eu quero fazer isso disso um seva também, assim, sabe? Eu quero fazer uma entrega, até porque eu sinto, sinceramente, que eu tô há 3 anos em São Francisco Xavier, né? Um tempo breve. Eu fui muito acolhido pela cidade, sabe? Pelos vizinhos, pra eu fazer as mudanças que eu precisei fazer na vida, eu tive muita ajuda. Então, assim, eu sinto que é uma possibilidade de eu retornar um pouco para a comunidade, sabe? E isso é muito valioso, assim, para mim, assim. Tem sido muito bacana, assim, sabe? Eu sinto que eu tenho ganhado, assim, muita experiência, sabe? Muita história de vida boa, assim, sabe? Com ajudando o pessoal aqui na escola. Ô Felipe, eu não sei se você falou, né, que você acabou se separando da sua esposa, é isso? Por isso que o Fernando foi para São Paulo, né? É, e você ficou. Sim. É, porque eu não sei se foi falado aqui e as pessoas não vão entender. É, sim, isso aconteceu, né, e agora o Nando, ele tá no primeiro ano, a escola aqui é só o jardim, não tem o primeiro ano, e ele acabou sendo matriculado em São Paulo, mas continuou na pedagogia Waldorf, então agora a gente tá com outro aprendizado lá, sobre o que é esse primeiro ano, né? Esse ensino fundamental, né? Tá certo. Então, você falou da coisa do serviço, da coisa da comunidade. Antes a gente tinha conversado, né? Uhum. A escola permite também, né? Não sei se é uma bolsa que pode dizer, né? Mas que pessoas que não tenham renda, né? Participem aqui, que não tenham o suficiente para pagar a mensalidade, também participem. Como é que funciona isso aí? Isso daí foi uma organização até um pouco mais burocrática de se criar escola, né? E a pedagogia Waldorf, né, ajuda muito a gente também a organizar essas coisas, assim. Então, desde como criar uma comissão financeira, como trazer a ideia de fraternidade, né, que é muito claro como ter uma ideia de fraternidade na parte financeira, mas... tipo, trazer esse lema para todas as relações e para todas as atuações da escola, né? Desde a educação, quando uma criança está ajudando a outra, e desde também para a parte das mensalidades, né? Então, a gente se organiza de uma forma que existe uma mensalidade real, que é, se a gente pegar os custos, a escola não tem fins lucrativos, né? Então, tem muita transparência. E o que a gente gastou, qual foi a receita da escola. Então, assim, se a gente pegar todas as despesas da escola e dividir por famílias, a gente tem a mensalidade real. E a gente tem também uma mensalidade que é uma mensalidade ideal, que é acima da mensalidade real, mas que ela fomenta a criação de mensalidades sociais. Então, a gente consegue receber famílias que pagam, enfim, R$330, eu não me lembro o valor, mas, assim, um valor muito... um valor mais abaixo do que seria a mensalidade real. E isso permite que a gente amplie a escola para pessoas que vivem da renda que a cidade pode trazer, que às vezes é uma renda diferente, sabe? Isso permite que a escola, ela realmente se abra para a comunidade, né? Isso entrou com um pouco, entra muito num... A gente colocou isso até no propósito do Jardim Muriqui, sabe? Para a gente não esquecer que o nosso propósito é ter um laço direto com a comunidade. Então, como a comunidade participa dessa escola, como a gente se abre para a escola e como que as crianças que estão aqui sejam crianças que vivem aqui na Serra da Mantiqueira, em São Francisco Xavier também, sabe? Né?
não só de famílias que vieram, sabe? Fazer uma escola só para as pessoas que vieram de outras cidades. Não, como que uma pessoa que vive daqui pode ter um aluno na escola? A gente tem famílias que não pagam mensalidade aqui, por exemplo, né? Que podem vir a pagar até uma mensalidade social no futuro, né? Então isso é tudo, acho que tudo isso é uma, acaba sendo uma ajuda, assim, sabe? Que a gente tem por estar inspirado, né, numa pedagogia Waldorf, entende? Porque a gente vai trazendo esses lemas para todas as conversas que a gente tem, né? Ô Felipe, me dá a impressão, né, eu olhando de fora, né, que vocês criam um ambiente aqui, né, para criança, né, favorecendo aquilo que seria a melhor educação, que vocês entendem que seria a melhor educação para eles. Por exemplo, e agora, como é que fica assim, a criança na escola pública tem uma vivência totalmente diferente, né? E ela vai ter experiências diferentes, né? Como é que você não pensa assim que o seu filho assim fica um pouco preservado de coisas assim da realidade mais dura, vamos dizer, da coisa social, como acontece mesmo lá fora? Sim. Você já pensou nisso, não? E vocês discutem essa coisa, não? Acho que sim, né? Eu lembro da gente conversar, assim, sobre isso, né? Que é uma ideia, assim, que... Por que a gente acha que a gente tá criando uma escola melhor? Sim, sabe? É, tipo assim, não é uma escola melhor, é uma opção diferente, sabe? É uma opção a mais de escola, né? A gente não entra muito, quando a gente fala sobre escola, sobre essa é uma educação melhor ou não. Talvez eu possa ter colocado isso de uma forma muito pessoal, né? Buscando pro meu filho, mas aqui a gente pensa assim, como que a gente pode criar uma outra opção de escola que a criança vai aprender, por exemplo, vai aprender a fazer pão, vai aprender a arrumar a escola quando chega, vai cortar os alimentos junto com a professora. É uma opção diferente de escola, sabe? Você, sinceramente, você não considera que é melhor... Sim. Ou não? Para minha família, para o meu estilo de vida, eu considero, eu quis escolher o melhor para o meu filho, claro, sabe? É. Nesse sentido, né? É. Mas eu acho que assim, eu não teria base para fazer essa comparação, sabe? O que eu quero dizer? E, por exemplo, muitas crianças que terminaram o jardim aqui estão hoje na escola municipal da cidade. Então, assim, existe uma movimentação entre essas pedagogias. É possível, sabe? Você não fica preso a uma pedagogia, assim. Então, acho que são só escolas diferentes, assim, né? Eu acho muito rico, assim, a criança ter oportunidade, muita qualidade na pré-escola, no maternal. E geralmente as pessoas dão muita importância para a universidade, para a faculdade. Na verdade, a base, né, o que vai fortalecer essa criança para depois caminhar é esse maternal, é essa pré-escola. Então eu acho muito válido. Sim. Muito válido esse trabalho. Eu acho muito possível mesmo nas escolas públicas, da prefeitura, estado, também acontecer essa filosofia, essa pedagogia Waldorf, eu acho super possível. Sim. E eu acho mais possível ainda porque assim, eu vejo que os professores têm muita independência. Eu já vi isso muito na escola estadual e na escola da prefeitura. Eles têm independência de trabalhar, principalmente com as crianças tão pequenas. Então eu acho muito possível, eu acho muito importante. Sim. Que a gente comece a pensar mais nos pequenos. Uhum. Como a gente sabe que um prédio precisa de uma base para crescer, que as plantinhas precisam de um cuidado especial para depois virarem árvores. A mesma coisa com as crianças, muito mais ainda com as crianças, né? Sim. Eu acho muito especial. Eu acho muito também, né? É muito bacana isso que você está trazendo, porque, por exemplo, esse final de semana eu fui num parque com o Nando. A gente chegamos lá com uma bicicleta e uma bola, que ele queria andar de bicicleta e bola. Aí no parque não podia bicicleta e bola. Aí eu falei, meu, quem pensa um parque? Quem tá pensando o parque? Não são as crianças. Não tem ninguém defendendo as crianças, né? Porque virou um parque de adultos. Você podia sentar lá, abrir, né, seu tapetinho, mas assim, as crianças não podiam andar de... Eu falei, tem que ter um conselho de crianças, né? Dizendo assim, não, a gente não concorda com essa parada aí, sabe? Tipo... É, boa porque... colocação. Não tem aqui na Escola Waldorf, porque eu acho que na Escola da Ponte tem alguma coisa parecida. Sim, com mas isso, tem, né? Escolas democráticas, né? É. Que trazem, tipo, né? Enfim, tem muitos exemplos de pedagogias assim. Eu acredito que na Escola Waldorf, no Jardim,
tem essa pedagogia que tá por um olhar para a criança muito atento, assim, sabe? Mas não tem, assim, né? A comissão dos pequenos, assim, sabe? Pra isso, né? Mas eles são muito novos, talvez. São, né? Muito novos, é. Né? Mas eu acho que é tudo uma questão também da autoeducação, né? Que eu aprendi bastante aqui, assim. As crianças, elas se educam sozinhas nessa primeira fase, né? É um brincar livre também, né? Essa fase do jardim. Então, o que os adultos, o papel do adulto é muito em criar um ambiente, criar uma infraestrutura para a criança possa se desenvolver desse brincar, né? E então, tipo, eu acho que tem menos uma coisa assim, né? O adulto vai passar algo para a criança, sabe? Esse fluxo. Criança, não, né? O adulto ele vai abrir o campo, permitir que dá ferramentas, dá possibilidade de brincar diferente, né? Trazer materiais. E aí, dentro disso, as crianças brincam, se autoeducam, se ajudam, aprendem sobre alguma coisa, né? Eles fazem tear aqui. E uma coisa que você perguntou, voltando e complementando um pouco do que eu tô falando, né? A Escola Waldorf tem muito... Eles inserem muito instrumentos na educação. E eu acho isso muito massa, sabe? Música. Então eles aprendem a tocar o canto, ele aprende o tear. Então tudo isso cria um ambiente que a criança vai se educando, vai se autoeducando, né? E a gente vai apoiando as crianças. Acho que tem que ter muito... A gente tem que respeitar muito as crianças, sabe? Ela vai se descobrindo, né? Vai se descobrindo. Depois de conversar com o pai, conversar como é que ele se sente num tear. O pai vai observando. Nossa, meu filho fica feliz quando faz isso. Ou quando ele faz isso, ele não fica tão empolgado. O pai vai descobrindo seu filho. E o filho vai se descobrindo. Sim. Ô, Felipe, eu sei que a Waldorf tem uma orientação cristã. Tô errado, não? Não. Não é isso? Não, é isso mesmo, você não está errado. Ah, não estou errado. Você não está errado. Então, e você falou que foi para a Índia, né? Como é que fica, assim, a sua espiritualidade, os seus valores religiosos, como é que fica isso aí? Eu acho que, assim, eu né, fiz essa viagem, mas não considero que eu tenho uma religião, assim, mas eu sou de uma família cristã, uhum. Né? E isso diz muito sobre como eu me coloco no mundo, como que eu acredito. Isso diz muito, né? Sobre como que eu vivo, assim, né? Então, eu acredito que isso pra mim não é um problema, assim. Acho que tá acabando, sim. Tá acabando, tá. Né? Acho que tá acabando. Criança sempre tem isso, né? Adulto demora um tempo porque enorme. Porque o dia dele fica com o pai. Fernando, a gente já vai liberar seu pai, tá bom? A gente vai no circo depois. Vocês vão no circo? A gente vai no circo que tá rolando aqui. Até perdi o que eu tava falando. Da orientação cristã. Da orientação cristã. Eu sinto que isso, pra mim, tem sido uma ajuda, sabe? Porque tem sido uma ajuda, porque fala um pouco sobre, tipo, agradecer o sol e a terra, sabe? O alimento que a gente come. São coisas que são muito bacanas, assim, então tá, sabe? O agradecer o sol e a terra. Sim, então, eles tá bom. já resolve. Sabe, tá. vem de uma forma, pra mim, que tô de fora, que é muito assim, coisas que são importantes mesmo, sabe? Ter mais. Não é muito dogmático, né? Não é muito dogmático, né? É. Não vai falar de uma coisa que, assim, sei lá, um catolicismo ferrenho, assim, sabe? Não. É uma coisa muito mais, traz um pouco essa questão do plano espiritual mesmo, de cuidar disso, de, né? Então isso é o que me ajuda, eu acho, na criação do Nando, porque se depender de mim, talvez ele não teria, sabe, tanto, essa, sabe? Linha mestra, de repente. É essa linha mestra, eu acho que me ajuda a olhar pra isso, assim, também, sabe? E, tipo assim, uma vez eu lembro que você lembra, Nando, que um pássaro bateu no vidro de casa, né? E aí, tipo... Eu ia fazer o quê? Ia, nossa, né, que triste, vamos enterrar o bicho. Não, ele quis acender uma vela, ele quis fazer uma despedida, né? Ele pegou flores e fez uma, né? Lembra? Ficou lá num portãozinho de casa, né? Aí, por exemplo, falei, tá bom, vamos fazer da forma, né? E ele foi e fez um ritual lá pro pássaro, que eu acho que tem muito a ver com essa abertura de deixar também a escola... trazer coisas para as nossas vidas, assim. Foi legal, assim. Eu achei muito especial, sabe? Porque, assim, caramba. Nossa,
foi especial, assim. Coisa que talvez eu faria de uma forma mais natural, assim, como que sou, sabe? Tipo, ai, filho, que pena, né? Tem pássaros lindos que batem, né? Já bateu um saí azul, sabe? No vidro que não morreu, mas felizmente, né? Eles batem nos vidros de casa, né? Acontece, né? A gente tipo... morou numa casa cheia de vidro e era... Acontece, graças a Deus todos eu dei aguinha, dei remedinho, sim, fiquei fazendo sim, carinho e consegui sim. voar. E aí, tipo, eu acho que depois dessas viagens, né? Da minha espiritualidade, como você perguntou, eu aprendi que tem muita coisa que eu não sei mesmo, sabe? Que eu tenho que realmente ser mais humilde pra essas coisas. Uma amiga minha me falou sobre pássaro, eu acho que isso é uma dica boa. Ela falou que quando que um pássaro bate no vidro, que é bom você pegar o pássaro e tirar a camisa, né? Colocar pele a pele com o coração por um tempo, sabe? E ficar só respirando junto, que isso ajuda o pássaro, às vezes, que eles... Já aconteceu também de bater no vidro, fica um pouco paradinho, eles acordam e voam, né? Eles dão um choque, assim, né? Volta. E que isso ajuda, sabe? Colocar ele no peito, então, assim... Ah, que legal, sabe? São coisas que alguém pode falar, ah, espiritualidade, eu acho lindo, sabe? Eu acho que eu aprendo, assim, sabe? Aprendo muito com a escola nesse sentido, sabe? Traz coisas bacanas pra minha vida também, assim. Ô, Felipe... Você, eu tô adorando escutar você falar, mas eu acho que o Fernando veio dar o toque. E já deu a conta, né? Já deu a conta, já. E assim, a devolve gente... Devolve meu pai. Devolve meu pai, né, Fernando? Sim. E aí a gente veio aqui até por conta de... Vocês estão se mudando, né, de sim, espaço. Sim, e aí vocês estão reformando um espaço novo, né? Exato. Então, eu queria que você rapidamente falasse uma vaquinha virtual, a Catarse, né? Sim, tá bom, pra legal. Pra finalizar, e daí a gente vai ver o que, que os outros pais estão fazendo ali do lado, que é uma oficina de festa junina, né? Sim. Vamos ver se alguém quer falar, além sim. da Ju, que é a tá bom. Professora. Professora. Chama-se professora aqui. É, tá professora. Bom. Como que a gente falou, né, a gente tem muita transparência nessa parte financeira. De abrir mensalmente as nossas despesas e receitas. E hoje na escola, o que a nossa despesa e receita, elas estão ali, assim, sabe? A gente ganha de receita o que são os nossos custos reais. Então, a gente hoje está na Educato, que é um espaço cultural muito bacana em São Francisco Xavier, que permite que a gente tenha uma turma de maternal de manhã e a turma do jardim à tarde. Então, a gente sabe que para essa escola crescer, a gente precisa ir para outro lugar, que a gente possa ter mais turmas, rodando, às vezes, paralelamente, sabe? A gente precisa ir para um espaço maior e a gente não tem como fazer com a nossa realidade, nesse momento, dar esse passo, né? Então, a gente está chamando essa ajuda, pedindo essa ajuda da comunidade para que a gente possa arrecadar fundos para reformar o novo lugar do Jardim Muriqui, né? E são coisas assim, tipo, a casa que a gente tá pleiteando, né, que a gente tá fechando nesse momento, ela precisa, tipo, abrir uma parede, precisa refazer a parte elétrica, que tá muito com fios, né, a gente precisa ampliar um pouco parte dessa casa para criar uma outra sala e também... Por ser uma escola que está buscando ser uma escola Waldorf, tem exigências assim, sabe? O banheiro tem que ser assim, tem que ser assado, tem que ter um vaso pequeno, pia, assim, uma altura vaso, diferente. É. Tem que ter um número de banheiros que a casa não tem. Então a gente precisa fazer algumas reformas na casa e a gente sabe que a gente só vai conseguir fazer isso se esse financiamento coletivo nos ajudar, assim, né? Legal. Então tem uma vaquinha online. Tem uma vaquinha. Vai botar na descrição do vídeo. A gente vai colocar na descrição do vídeo. É uma vaquinha que a gente vai lançar, que a gente lançou no Catarse. E enfim, para as pessoas que colaborarem, a gente vai fazer também livros de receita. Tem umas contrapartidas que a gente vai fazer trabalhos manuais para quem ajudar, assim, sabe? Legal. Tem umas recompensas, né? Tem umas histórias, assim, né? Pra... Então a gente vai fazer. Tem também uma das recompensas é um encontro com o nosso tutor, que ajuda a gente a ser uma escola Waldorf, sobre a arte de educar no futuro, né? Acho que esse é o tema, né? Vai ser um encontro virtual, não? Vai ser um encontro virtual com quem participar da vaquinha, sabe? Legal. Então, assim, a gente está dando algumas contrapartidas, que são coisas que a gente sabe, né? O livro é um livro de receitas ancestrais das famílias. Então, as famílias trouxeram receitas... As famílias dos pais? Dos pais, Que legal! E aí, isso virou um livro de receitas das famílias, né? Já existe esse livro? Então. É o que o pessoal tá criando, né? Tá.
Existe, só que a gente vai imprimir e encadernar e vai ser uma das recompensas também, né? Esse livro de receitas com um monte de coisa gostosa, né? Nossa, legal. Que maravilha. A modalidade dessa vaquinha é aquela que vocês têm uma meta, mas se contribuir menos vai ser o mesmo. Não, ela é uma opção flex, então... Que é isso? É uma opção que, se a gente não atingir a meta, a gente ainda pode tirar o dinheiro, sabe? Isso, é. Exato. É essa aí, então a gente não tem essa pressão de, tipo, conseguir... Tem que atingir. Tem que atingir. Legal. E a gente vai fazer a reforma que a gente... Né, as prioridades que a gente conseguir fazer, né? Tá. E com o tempo a gente vai conseguindo mais incentivos, né? E a escola crescendo, com mais espaço, entram mais famílias e mais crianças, né? E, enfim... Então, tem espaço para mais crianças? Tem espaço para mais crianças e vai ter mais ainda quando a gente fazer um a mudança. Espaço novo. E a gente vai mudar, né? Para o próximo semestre, que é agora agosto, setembro, a gente já está num novo espaço, né? Então a gente está na confiança, sabe? Sim. Na confiança de que vai chegar o que tem que chegar para a gente fazer o movimento para que o Jardim Muriqui continue crescendo. Bom, então eu não vou agradecer o Felipe, eu vou agradecer o Fernando por ter emprestado o papai. Obrigado, Fernando. Muito legal. Adeus. Adeus. Tchau. Ai, ai, ai. Adeus, que ele quer ir pro circo, Chico. Vai lá. Vida. O pai não vai trabalhar na oficina, não? Não. Eu vou trabalhar se eles pedirem de ajuda, mas o circo é pra última sessão, às 19 horas, né? Ah, beleza. Ajui. Vamos lá, você apresenta pra turma lá. Valeu. Vamos lá, filho. Valeu, hein? Foi legal, viu? Foi muito legal. Não, ficou ótimo. Foi ótimo. Foi ótimo. Cara, você é super bom pra falar, bicho. É muito. A infinita e além! A infinita e além! Vai lá. Chegamos a infinita e além! Boa tarde, boa tarde. Uau! Olá, boa tarde, gente. Que bonito ver todo mundo trabalhando junto. Gente, eu pensei que eu ia entrevistar um pouquinho cada pai, mas esse menino falou tanto. Ele falou tão bem. Ele tem bastante história, então é bom. Ele tem. E aí vocês estão fazendo uma oficina para festa junina, é isso? Preparando? Exatamente. Que legal. Então, gente, se tiver mais alguém que estiver disposto a compartilhar a experiência e quiser parar de fazer o trabalho... Eu posso assumir aí a ajuda. Vai lá. Quer, Ju? Que eu... Posso ir lá. A Ju é a professora, né, Ju? É. Beleza, então nós vamos saber um pouquinho da pedagogia agora, né? Ó, se alguém quiser depois, vai se preparando aí, emocionalmente, psicologicamente. Legal. Tá bom. Cuidado com essa cadeira. É, isso mesmo, aí mesmo. É, vê se ela tá bem. Vê se ela tá bem assentadinha. Tá perfeito. Tá, né? Ai. Ju, você fala seu nome completo? Falo sim. Meu nome é Juliana Franco Maia. Você tá aqui em São Francisco há quanto tempo? Desde que a gente fundou a escola, no começo de janeiro de 2020. Ah, então você veio por causa da escola? Sim, eu fui chamada pra. Caminhar com a escola. Ah, legal. Então, você já estava dentro da pedagogia Waldorf? Sim. E como é que foi, assim, você se formou como professora e depois você descobriu a Waldorf? A minha primeira formação é psicologia. Uhum. E aí eu fui fazer estágio numa escola e acabei ficando para todo sempre. Aí eu busquei a pedagogia, né, e fui fazer a pós-graduação em educação infantil Waldorf, né? Fui fazer o seminário, que a gente chama na pedagogia Waldorf, de seminário de professores, especializada em educação infantil, né? Que tem em educação fundamental, ensino médio, mas eu sou especialista em educação infantil. Legal, mas o que você foi procurar na Waldorf que você se encantou? O que foi? Foi justamente a pedagogia ou não? Começou quando eu era pequena, que eu fiz... A pedagogia Waldorf está dentro da antroposofia, né? Que é uma filosofia de vida. Se quiser explicar, pode explicar, porque a maior parte não conhece. Ah, né? Sim! A antroposofia, né, é uma ideia de ver o ser humano como um todo, né? Então, especificamente na medicina antroposófica, os médicos antroposóficos, que é... O meio que por onde eu cheguei na pedagogia Waldorf, né? Minha mãe me levava em médico antroposófico quando era pequena. Que nem tem homeopata, né? Sim. Que é mais alternativo, assim, mas que tem esse tipo de medicação que é científica, né? Assim, tem os médicos antroposóficos que também usam um tipo de homeopatia, né?
mas mais pensando no todo, não na doença específica. Então, quando você vai num médico antroposófico, ou você estuda antroposofia, você está tentando entender o ser humano como ele, como um todo, né? Então, às vezes, quando a pessoa fica doente de alguma coisa, não é porque ela está com uma dor de garganta, é porque ela tomou uma friagem. Às vezes, é porque ela teve uma semana muito estressante que ela ficou sem falar alguma coisa que estava entalada na garganta e dá aquela dor de garganta, por exemplo, né? Um exemplo assim. E aí essa ideia da antroposofia ver como um todo. Então, por isso que a pedagogia Waldorf vai por esse meio de entender a criança como um todo, em todos os aspectos familiares, né? Espirituais também. Então, a gente vê esse todo e trabalha assim na escola. Você já tinha tido uma experiência de educação com crianças antes daqui? Não, foi sua primeira aqui? É, eu já fiz estágios em outras escolas Waldorf, né? Mas aqui foi sua primeira solo. Aquela foi a primeira solo, assim. E aí, conta pra nós como é que foi essa experiência. Gente, essa história é muito doida, assim, porque tudo começou no final de 2019, né? Eu trabalhava numa escola que não era Waldorf. E quando você tá já estudando um tempo, a pedagogia Waldorf começa a te sufocar, né? Você tá num lugar que não tem a ver com aquilo que você acredita, né? E eu, no meio do ano, falei, eu vou sair desse lugar no final do ano, vou dar um jeito de sair desse lugar. Se eu não conseguir trabalhar em nenhuma outra escola, eu vou trabalhar como lojista, sabe assim? Ah, é? Eu vou dar um jeito pra sair. Aqui nesse lugar eu não vou mais ficar. E aí eu mandei meu currículo para um monte de lugar e apareceu, por meio de uma professora minha do seminário, o edital que os pais tinham feito para a contratação dessa professora, da primeira professora do Jardim Muriqui. E aí eu nem sabia onde era São Francisco Xavier. Você morava onde mesmo? Em São Paulo. Vivia a minha vida inteira em São Paulo. Eu não tinha a menor ideia de onde que era São Francisco Xavier. Mas a professora vendeu tão bem. Falou, ai, eu amo São Francisco Xavier. Aluguei casa lá por muito tempo. É uma cidadezinha maravilhosa, não sei o quê. Aí eu fui ver, né, no mapa, a distância. Falei, ah, não é tão longe de São Paulo. Porque a minha família, meu namorado, todo mundo é de São Paulo, né? Meus amigos, eu não conhecia ninguém aqui. E aí eu fui, mandei meu currículo e a Thaís Masi, né, que é uma das fundadoras da escola, me chamou para conversar lá em São Paulo primeiro. E ela gostou muito de mim, eles gostaram muito de mim e me chamaram para passar um final de semana em São Francisco Xavier. Então, o meu processo seletivo foi um final de semana em São Francisco de Xavier. Ai, que maravilha. Uau! E aí não teve jeito. Acho que muita gente vai querer fazer fila para trabalhar na Waldorf agora. É uma delícia. Foi assim, nossa, que maravilha. Acho que quando a gente passa pelo portal assim, de São Francisco de Xavier, né, um bichinho pica, né, e fala, nossa, eu falei, eu preciso vir morar nesse lugar. E eu não conhecia ninguém, além dos pais, né? E aí veio essa decisão, assim, né? Eles me chamaram, nós queremos você como professora, né? Por conta de eu ter o seminário em pedagogia Waldorf, né? Ter trabalhado em escola, eu trabalho em escola há 10 anos, né? Então tenho esse conhecimento de criança e de saber atuar com as famílias e de ajudar a levantar a escola, né? Assim, sou uma pessoa bem proativa, assim, né? De vamos fazer. Eu precisava ser alguém, assim, aqui, né? Para ser a primeira professora. E aí eu vim, larguei tudo em São Paulo e trouxe minhas coisas pra cá. E a coisa da história da escola é muito... Porque a gente primeiro... A escola ia ser num lugar, né? E ali na Rua da Pedra. Que era um espaço que dois pais da escola da André e do Pedro, isso. Eles tinham um espaço lá, fizeram uma casinha super bonitinha. Mas daí não deu. E aí a gente foi pra outro lugar. A gente foi pra Santa Bárbara primeiro, né? E eu vim morar aqui na casa do Juliano, aqui na Educato. Eu morei aqui durante 3 meses no começo da minha mudança pra cá, porque eu não conhecia nada aqui, né? E fiquei aqui. Namorado... Ficou em São Paulo. Ficou. Ele vem pra cá às vezes. Ah, é? Ele gosta muito, muito daqui. Mas ele é videomaker, né? Não, ele é videomaker. E aí ele trabalha com cinema, séries lá, né? Ele filma lá. E aí quando ele não tá trabalhando, ele vem pra cá. Minha mãe também, né? E minha amiga tá aqui hoje, assim, sabe? Eu trago todo mundo pra escola. E aí depois a escola saiu, né? Durante a pandemia, a gente saiu da casa que a gente tava na Santa Bárbara. E quando a gente pôde retornar, aqui a Educato foi o lugar onde acolheu a gente, né?
E aí a gente arrumou um jeito da escola caber aqui na Educato. E ficou tudo muito bem, mas agora a escola tá crescendo. Então a gente... Tá crescendo porque tá tendo mais alunos? Mais alunos. E a gente quer colocar as duas turmas no mesmo período, né? A gente, por enquanto, tem manhã e tarde, né? Assim, mas a gente queria todo mundo junto. Então isso é uma característica da pedagogia Waldorf? Crianças de idades diferentes ficam no mesmo ambiente? Isso, essa é uma característica da pedagogia Waldorf. Porque a gente entende que as crianças elas aprendem com a diferença de idade, né? Então, quando a criança grande está trabalhando com a menor de todas, a criança grande tem que abaixar um pouquinho, acalmar um pouquinho para acolher essa criança pequena. E a criança pequena vê no grande aquele ideal, né? Aquilo do escalador de árvore, né? Quando é que eu vou conseguir subir naquele brinquedo? Então, aquela vontade de crescer vem nessa observação da criança mais velha. E o grande aprende a respeitar, né, acolher esse menor, né, que precisa de uma palavra um pouco mais carinhosa, de um jeito de acolher mais carinhoso, né? Então os dois acabam aprendendo, né? E de fato a gente percebe que fica muito mais também mais orgânico para a professora essa turma que é mista. Porque quando a gente, né, eu já trabalhei em escola que era grupo 6, grupo 3, grupo 4, que era crianças, 18 crianças de uma faixa etária só. E isso é horrível, gente. É horrível, porque é um monte de criança naquele mesmo período, né, da vida, que tem aquelas mesmas questões. Então, elas não vão conseguir se ajudar muito, né? Não vão conseguir olhar e ver que lá pra frente é alguma coisa diferente, ou o lá pra frente vai conseguir ver que dá pra dar uma acalmadinha, né? Dá pra ser mais tranquilo por causa do menor. Não, é todo mundo com a mesma questão. E aí, por esse motivo, a gente acredita mesmo que essa mistura faz com que tudo funcione mais organicamente, mais tranquilo, né, assim. Então, quando você vem aqui numa tarde ver as crianças brincarem, todo mundo se espanta, fala, nossa, que tranquilidade, né? É, eles brincam, nossa, bem, né? Eles conseguem, porque tem essas faixas etárias diferentes e eles estão prestando atenção nisso. Então, Ju, vamos falar um pouquinho das diferenças, né, para o pessoal poder entender um pouquinho o que é a pedagogia Waldorf do ensino convencional. Sim, a pedagogia Waldorf surge com Rudolf Steiner, né, lá na Alemanha. Ele é o criador da antroposofia também, né, desse modo de ver a vida que eu acabei de explicar, passado, né? Isso. 1919 é fundada a primeira escola Waldorf lá na Alemanha, né? Ela chama Waldorf por conta que ela foi criada para os operários de uma fábrica de cigarros chamada Waldorf Astoria. Ah. E aí era, então, chama Waldorf por conta do lugar. Então, sempre o Rudolf Steiner, nos textos dele, ele traz que a gente tem que fazer uma pedagogia para o lugar, né? Para a comunidade que está naquele lugar. Então, as escolas normalmente têm a ver o nome com aquela comunidade, né? Vila Muriqui. Isso, por isso que a gente chama Jardim Muriqui, porque tem a ver com esse animal, né, que mora aqui nessa região. E isso também é a ideia da pedagogia Waldorf, né? O Rudolf Steiner, ele fez aquela escola para os filhos daqueles operários, né? E dentro disso, ele fazia a formação com os pais, assim. Então, ele instrumentalizava, assim, esses pais que eram operários de uma fábrica, né? Não era nenhum teórico, nada. Eram pais comuns de uma fábrica. E ele sentava e conversava sobre a educação infantil, e esses pais iam se apropriando disso, e isso faz com que a vida na escola e também para os filhos deles se torne muito melhor, né? Porque esses pais que muitas vezes não sabiam muito o que estavam fazendo ali, né, com as próprias crianças, com os próprios filhos, começassem a entender por que que a gente deve tão reverenciar as crianças, né? Na pedagogia Waldorf, a gente acredita que a criança é um ser que deve ser reverenciado, que ele é o mais próximo de seja lá o que for que a gente aconteceu antes da gente estar aqui. Ele acabou de nascer, né? A criança, mesmo até os 6 anos, é o mais próximo que tem do nada, né? Daquele cerne do desenvolvimento, né? Então a gente reverencia muito a criança, a gente respeita muito, muito
esse ser, né? Porque ele tem uma inteligência própria que veio, né, junto. Ele sabe, a criança, ela sabe o que ela quer, ela sabe o que ela deve fazer. Então a gente tem que respeitar muito essa sabedoria da criança, né? E não achar que a gente, que é adulto, sabe tudo e vai impor isso sobre a criança. E por isso que aqui, né, na escola funciona muito como uma casa de vó, assim, né? A gente vai acolhendo, deixando esse ambiente quentinho e acolhedor para a criança se sentir o mais segura possível. E daí ela vai tomando as atitudes e as vontades dela vão fazendo sentido, né, nesse fazer dela durante o dia na escola. E aí com essas conversas com os pais, né, que é isso que a ideia do Rudolf Steiner, você falando sobre isso com os pais também, eles também vão entendendo isso no dia a dia em casa, né? E aí a escola e a casa viram uma coisa só, né? Não fica uma coisa que nem é normalmente, né? Nas pedagogias outras, que uma coisa é a escola e outra coisa é a casa. Não, porque a criança é uma só, ele é um ser. E uma continuidade, porque senão fica essa coisa de máscaras, né? Que a gente tem muito, né? Nós adultos, a gente aprende a vestir uma carapuça aqui, uma ali, e às vezes você se perde nisso, né? Você não sabe mais o que é seu, o que é do outro. Será que eu tô fazendo isso para agradar o outro? Não, a ideia da pedagogia Waldorf é que a gente crie esse indivíduo de uma forma livre, para ele ser verdadeiramente livre. E ser verdadeiramente livre é você saber o que você é e o que você veio fazer aqui, qual é a sua missão, né? E você poder agir no mundo de forma correta, né? Boa e bonita, né? Bela. Ô Ju, o Felipe falou uma coisa bonita, que ele botou o filho dele numa escola, mas ele também se transformou, né? Como é que foi isso pra você? Porque tá sendo sua primeira experiência, né? Então você deve ter se transformado muito também. Muito, assim. É. O seminário, ele já te prepara bastante, assim, já é uma mudança de vida, porque você tem que, né, a partir do momento que você começa a estudar essa filosofia, você leva pra sua vida isso, porque o fazer com as crianças tem que ser muito verdadeiro, né? Se eu tô falando de verdade, de liberdade, do bom, né? Eu tenho que agir de acordo na minha vida também. Então, essa escola, né, e lidar com as crianças entendendo essa pedagogia me mudou muito, assim, na minha casa, as coisas que eu como, onde eu vou, o que eu frequento, que música que eu escuto. Porque tudo isso a gente absorve. E tudo que a gente absorve, a criança acaba absorvendo também, né? A criança é uma esponjinha, né? Assim, é uma música que ela escuta, que gruda nela e que ela vai ficar com aquilo sempre. Os sentimentos que a gente tem também grudam na criança, né? É tão normal a gente escutar, né? Os pais, a mãe grávida, né, ainda não contou pra criança. E a criança já sabe, né? Ou então a mãe nem sabe que tá grávida e a criança avisa. Não é? Muito normal isso acontecer. Porque a criança, ela tá num outro nível sensório, né? E aí, então, a gente tem que ser muito verdadeiro com a gente, assim, quando tá dentro dessa pedagogia e dessa antroposofia, né? Tá verdadeiramente nisso, assim. Então, né? Falar coisas boas, tentar ser, né, ser o melhor que você pode para as crianças também terem isso, né? Terem o melhor, né? Então, e dentro dessa questão, você veio de São Paulo, você voltaria a viver em São Paulo? Nunca, não voltaria nem, a minha amiga tá aqui, né, e ela fala assim, não volta mais, né, não volto, eu não troco isso aqui por nada, gente, esse ar puro, esse barulho de passarinho, poder trabalhar com as crianças desse jeito, que eu pego eles aqui e tem dia de caminhada, né, que a gente vai fazer caminhada no meio do mato. Não troco isso por nada, gente. Aquele barulho de São Paulo, aquela poluição, a galera estressada, né? Então, e no seu nível de estresse, como é que foi? Nossa, aqui... Você era mais assim, porque você é acelerada. Eu sou acelerada. Você era mais que isso? Muito mais que isso. Muito acelerada, nossa. Estressada, né, em São Paulo, assim. Eu ficava muito doente, sabe? Eu percebo que isso mudou muito, assim, no meu corpo também. A questão de ficar doente, porque a gente acaba somatizando, né? Fica estressado e tal, aí fica, sei lá, com uma dor na vesícula, uma coisinha aqui, vai sempre no médico em São Paulo. Nossa, que beleza, né? Que legal. Ai, muito gostoso. Amor, você quer perguntar alguma coisa? Não, eu tô muito feliz. Eu tô imaginando você lá na sua
escola anterior tão insatisfeita, claro. É. Que estava se descobrindo, entrando em contato com a sua verdade, você não ia suportar aquilo. Exato. Né? De jeito nenhum. E aí é uma questão de você acreditar naquilo, né? Essa é a minha verdade. Larguei tudo e vim pra cá. E hoje eu sou uma pessoa muito feliz, muito agradecida a essa escola, assim, muito, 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 gente. Muito mesmo. Nossa, uma delícia. E uma pessoa que tá te ouvindo agora, uma menina que tá começando a estudar, vai pra pedagogia, vai pro magistério, tem o caminho das pedras? Como que ela vai? Tem. Primeiro, nossa, gente, tem que... assim, parabéns para quem escolhe o caminho da educação, porque é um caminho muito árduo. Aqui no nosso país a gente é muito, muito mal respeitado, assim, tipo, desrespeito total com a educação, né? O professor, ele, né, na rede pública, assim, a gente é quase, quase nada, né, assim. Então é um caminho muito árduo, mas muito bonito, assim, né? E uma coisa que eu sempre digo, assim, tem amigas minhas que foram depois procurar pedagogia, né? Você sempre, nunca para de estudar, né? Professor, que é professor, nunca para de estudar. E dentro da pedagogia Waldorf, mais ainda, assim, nunca você vai saber tudo. Porque o ser humano é muito amplo, né? Então dentro da antroposofia tem muitas coisas que a gente pode estudar. E o caminho que eu diria, né, assim, mesmo que não esteja dentro da pedagogia, né, dentro do seminário de pedagogia Waldorf, tinha muita gente trocando de profissão, assim, engenheiro, advogado, sabe? Então é possível, não tem um pré-requisito, você não tem que ter feito pedagogia, nada disso. Então, você pode ir pro seminário. Isso, o seminário, eu vou falar do seminário da Rudolf Steiner, né, que é a escola mãe aqui do Brasil, né, é a primeira escola Waldorf do Brasil. A história um pouquinho mais rápida, assim, sobre como a pedagogia veio parar aqui, tinham os alemães que vieram para o Brasil, né? E aí esse grupo de alemães... Em São Paulo, no Em Brooklyn, São Paulo, né? No primeiro, surgiu com esse grupo de alemães que estavam em Higienópolis ainda. Em 1956, foi fundada a primeira escola Waldorf no Brasil, que ficava em Higienópolis, que é a escola Rudolf Steiner. A fundação dela é lá, com esses pais e tal, tudo alemão. Um monte de alemão que sabia da pedagogia Waldorf, que estudou, e isso trouxe... E fundou essa escola. A escola foi crescendo, conseguiu esse sítio, né, lá no Brooklyn, antes de ter tanta casa lá, né? Tinha esse espaço, um sítio lá, a Rudolf Steiner foi para lá, né? E aí criou-se o seminário, o primeiro seminário do Brasil é da Rudolf Steiner. Não existe isso de melhor, pior, porque agora existem vários seminários no Brasil, né? Mas esse é a escola mãe, assim, a primeira fundada no Brasil. E lá, dentro da Rudolf Steiner, é também a primeira faculdade antroposófica, a faculdade Rudolf Steiner, que tem pedagogia lá também. Então, se alguém se interessar por fazer uma formação pedagógica, né, muito legal, muito bacana, lá na Rudolf Steiner tem. E dentro do seminário, eles articularam de uma forma que você faz um primeiro ano de uma coisa chamada Fundamentos da Pedagogia Waldorf e da Antroposofia. Então é um ano para você ver se você presta para coisa, assim, se você gosta da coisa. Porque se você vai querer mudar, né? Porque é uma questão de uma mudança interna, de verdade. E aí depois de um ano, você vê, será que eu gostei? Nossa, amei, é isso que eu quero fazer da minha vida. Aí você entra no seminário. Para trabalhar em escola, você precisa ter pedagogia. Isso é uma lei brasileira, né? A gente precisa ser pedagogo para trabalhar em escola de educação infantil, né? Para trabalhar em escola de fundamental a partir de algum ano e ensino médio, licenciatura, dependendo do que você vai fazer, né? Licenciatura em arte, geografia, enfim. Aí você pode trabalhar. E também essas pessoas se formam no seminário. Mas a pessoa que está infeliz no trabalho, né, advogado, economista, sei lá, nossa, tô infeliz, vai lá, faz esse Fundamentos e se apaixona pela antroposofia, pedagogia Waldorf, pode fazer o seminário, entendeu? E tem muitos ramos de trabalho dentro da pedagogia Waldorf, dentro da antroposofia, né? Tem muita coisa que dá para ser feita.
tem a Sociedade Antroposófica, né, que é um grupo que difunde a antroposofia aqui no Brasil, que é ligada diretamente à Suíça, né, que lá é onde foi fundado o primeiro centro antroposófico, né, que o Rudolf Steiner fundou há muito tempo atrás. Então, a gente tem a Sociedade Antroposófica Brasileira, que é diretamente ligada a esse movimento que começou lá na Europa e tal. Então, tem muitos ramos de atuação dentro da antroposofia e da pedagogia Waldorf, né? Mas para um pedagogo, né, que tá, já tentou todas as... né, já tá ali... pô, tentei Montessori. Legal, mas não é... tá faltando alguma coisa. Fui lá, Paulo Freire... bebi Paulo Freire, mas ainda falta uma coisinha, não sei o que, dá uma procurada em antroposofia, em pedagogia Waldorf, em antroposofia, porque pode ser essa liga, né? A gente, a pedagogia Waldorf conversa muito com as outras pedagogias, né, e com os outros métodos, né, mesmo no maternal, na pedagogia Waldorf, a gente usa muito a Amy Pickler, que é uma médica, né, tem uma história muito bonita, sim, mas que ela, o que ela fala, né, é que a gente tem que respeitar o movimento da criança pequena. Então, ela estudou de 0 a 3 anos, principalmente, né, essa faixa etária de 0 a 3, vendo como é que a criança se movimenta para aprender a andar, engatinhar primeiro, depois como é que ela se ergue, como é que é isso da vontade da criança querer se erguer, e o que isso... representa lá no futuro, o que uma criança que foi vetada de ter essa vontade, né, os pais que pegam e vão fazer a criancinha andar lá com um ano, sabe, e menos de um ano, tentando forçar a criancinha a andar, o que isso acontece lá na frente, é uma estudiosa que conseguiu ter esse percurso com essas crianças que ela acompanhou. E a gente usa isso, né? Então, muito daqueles triângulos de madeira que a criança escala, aquelas gangorrinhas, tudo isso vem da Amy Pickler. Então, a gente absorveu isso, a pedagogia Waldorf foi lá e abraçou. Porque o Rudolf Steiner, lá atrás, quando foi falar sobre a pedagogia e tal, lá atrás não tinha essa necessidade da criança menor de 3 anos estar na escola, né? Lá atrás, as crianças menores de 3 anos ficavam na barra da saia da mãe, da avó, ali brincando de uma comidinha no fogão, né? Lá em 1900 e ponto, né? Assim que foi lá, né? Hoje em dia, não. A gente precisa pôr essa criança menor de 3 anos na escola, né? A sociedade não comporta mais um pai e uma mãe que tem uma criança de até 3 anos em casa. É muito difícil ter, né? Então, essa criança menor precisa ir para a escola, mas então como que essa escola vai ser boa e adequada para essa criança, né? Não vai ser uma forçação de barra, né? Não vai forçar, né, essa criança a fazer movimentos, a fazer atividades mesmo que não estão de acordo com aquela faixa etária, né? E então, a gente pensa muito nisso. O que que a criança precisa, né? O que ela vai estar bem alimentada, né? Fisicamente, animicamente... Com essas atividades, será que o que eu estou propondo é adequado, né? Ou será que eu estou forçando a barra? Como a questão da alfabetização precoce, né? Hoje já tem muitos estudiosos já falando que não tem um motivo, né? Assim, que, nossa, a criança ser alfabetizada precocemente, lá na frente, ela vai estar arrasando. Não, mais, né? não. A única coisa que ela vai perder é a infância. E infância a gente não recupera, né? A gente está conseguindo deixar as pessoas mais velhas, mas é a velhice que continua, né? A infância é o único período que a gente não recupera mesmo. A gente não vai conseguir recuperar esse brincar, essa vivência, o descobrimento, né? Essa maravilha que a infância tem, né? Que é uma preciosidade. Isso nunca mais vai ser igual. Nunca mais esse ser, esse indivíduo vai vivenciar as coisas como na infância. Então, quando a gente traz a alfabetização para o precoce, a gente está acabando com uma faixa etária, acabando com uma coisa, uma vivência, que é muito importante, né, para o neurosensorial, que lá na frente, que eu vou ter perdido essa faixa e de uma coisa que
se eu esperar o tempo, né, nas escolas Waldorf são muito bonitas, assim, as crianças que fazem todo o percurso, né, que entram no jardim e quando elas vão para o fundamental, né, quando elas entram no primeiro ano, elas logo, assim, rapidamente já aprendem e se interessam pela escrita e já tem um movimento fácil, coisa que não acontece muito, né, na educação normal, né, que você vê as crianças, né, nessa forçação da escrita que fica com problemas de aprendizagem, porque a criança não está pronta para sentar numa cadeira e prestar atenção e às vezes não tem nem a pega adequada e repetir. E aí vai ficando cansada, a criança vai ficando cansada. E lá na frente vai ser um adolescente cansado. E hoje a gente vê muitos problemas com adolescentes cansados, né? E o que anda acontecendo muito triste nas escolas, né? Porque eles cansam da vida, né? Porque não tiveram uma infância de brincar. Que eles não tiveram tempo de fazer aquilo que eles tinham que fazer. E o brincar é muito importante para construir corpo, né? A criança, quando ela está brincando, ela está imitando o adulto, né? Então, por isso que precisamos ser adultos dignos de uma imitação adequada, né? E não fazendo besteira, né? Assim. Por isso precisa ter essa autoeducação, né? Da gente estudar e tomar cuidado com aquilo que a gente faz, porque a criança vai imitar. Mas ela vai imitando na brincadeira e vai aprendendo. E aí, no futuro, o corpinho dela, né? É como uma casa, né? Quando a gente tá construindo uma casa, a gente não vai construindo tudo, né? Vai fazer uma reforma em casa, você não, né? Primeiro o pedreiro vai lá, reforma uma parte, né? Faz o banheiro, depois vai lá e faz outra parte. Porque se começa a fazer banheiro, cozinha, o quarto, não sei o quê, alguma coisa vai se perder ali no meio. Vai faltar um tijolo em algum lugar, vai faltar um azulejo grudado, vai ficar meio torto, alguma coisa. O corpo da criança é que nem uma casa. Se ela não tem o tempo adequado dela ir crescendo e se desenvolvendo, lá na frente vai ter faltado alguma coisa. E aí, muito desses problemas de saúde que a gente vê depois, né? Esclerose, enfim, muitos problemas motores, né? De dores, foram ocasionados na infância. Por uma falta de movimentação adequada daquele corpo, né? Sempre que se queima uma etapa, não tem ganho. Isso, perda. Perdeu. Isso, perdeu. É isso. Ô Ju, você acha que a pedagogia Waldorf casa com o ensino à distância de alguma maneira? E aí? Boa pergunta. Durante a pandemia, né, isso foi uma questão, porque a gente teve que se reinventar em alguns aspectos, né? A educação infantil, né? Então a gente fala de setênios na educação Waldorf, né? O primeiro setênio, que é esse que a gente cuida aqui, então até os 7 anos, né? A gente não, assim, é um mínimo de televisão, né? Isso, bom, não é a gente que fala, né? A OMS tá aí, você pode ver, tem um cronograma da OMS que fala quanto de televisão, né? Quanto de acesso a telas, as crianças de 0 a 2. Televisão inclui celular? Inclui celular. Telas. Então, quanto que a criança, né? De 0 a 2, de 3 a... Tem, pode ir lá procurar uma tabelinha que tem falando isso. Vocês rebaixam um pouquinho mais ainda, não? A gente, bota o quê? Menos tempo ainda. A gente acha que não. Que assim, lá vai ter assim, de até 5 anos, é no máximo 1 hora e meia de telas. Até 5 anos, 1 hora e meia por dia, né? E aí você vai estudar, por exemplo, no Japão, que é, né, se a gente pensar em telas, computador, não sei o quê, é onde mais tem. Lá até os 7 anos as crianças são proibidas de assistir televisão e mexer em telas. Por que será? Deu alguma coisa errada lá, né? Alguma coisa saiu ruim. É que nem do Vale do Silício, lá nos Estados Unidos. Todos aquelas coisas high-tech lá, né, Apple e etc, os funcionários colocam os filhos pra estudar em que tipo de escola? Na Waldorf. Tá. É a escola que mais cresce no Vale do Silício é a Waldorf. Olha só. Então, por que será, né? É. Alguma coisa aí tem, né, gente? Alguma coisa a gente acertou. Que legal. Mas então... E aí, né, no ensino à distância, a partir do segundo setênio, teve as escolas, né? Eu vi minhas amigas, né, que são professoras do ensino fundamental,
trabalhando com horários de ensino à distância mesmo, né? Mas muitos kits, né? Aqui no jardim a gente montou kits que a gente levava para as casas, e eu fazia vídeos para os pais, de como... Então, é isso que eu pensei, você tem que fazer para os pais, isso, né? É todo para os pais, porque é o pai que vai estar com a criança. Certo. Porque é isso, é imitação, né? Não tô falando tanto tempo aqui que a criança imita, né? A criança pequena, ela não é pra você largar ela ali e ela se vira, entendeu? Eu dou um kit pra ela e falo, faz aí o que você quiser com esse negócio. Não, eu vou fazer junto, né? Eu vou costurar junto, vou fazer um tear junto, né? Então, foi muito difícil pros pais, porque eles tiveram que aprender isso, né? De ser esse exemplo do fazer manual, de fazer pão, sabe? De fazer essas atividades que a gente faz no dia a dia na escola, só que em casa, né? Que legal. Ô Ju, como é que você vê seu futuro? Você faz planos? Você tá fluindo? Você tem sonhos? Como que é? Ah, eu tenho muitos sonhos, nossa! Ah, que bom! Quando a pessoa fala que tem sonho, eu acho bom. É muita coisa, né? Essa escola tende a crescer muito, né? Assim, a gente... Claro que eu sonho com essa escola tendo o fundamental, né? Primeiro ano, segundo... E é tão bonito, né? Porque a professora, ela acompanha, né? Então, no jardim, eu acompanho a criança durante esses 3, 4 anos que ela fica comigo. Depois ela vai pro fundamental. Aí é essa uma professora do fundamental que vai acompanhar pelos 9 anos, né? Do fundamental. Então é muito bonito, sabe? É, esse percurso, só que dá muito trabalho, né? É, fundar uma escola, né? Fazer todo esse percurso dá um trabalho absurdo, assim. É porque isso. Vocês são todos novatos na coisa, né? E mesmo, mas mesmo é muito fazer, né? É muito tempo que a gente gasta semanalmente pra fazer a escola funcionar, extra aula, né? Mas eu sonho com essa escola crescendo, a gente conseguindo dinheiro e tendo o nosso próprio espaço, né? E construindo as nossas próprias casas, sabe? Ai, imagina que maravilha! Imagina aqui São Francisco Xavier com um polo de antroposófico, sabe? Que venha médicos antroposóficos pra cá, que tenha, sabe? Porque aqui falta muita coisa, né? Aqui é interior, né? Ia ser tão bom uma medicina antroposófica pra cá, né? Olá. Pra eles aí. Ele pensou na gente. Obrigado. Obrigada. Você sabe que eu nunca. Eu não me lembro de conhecer um médico antroposófico. É? Eu já fui no médico antroposófico, me tratei. São Paulo? É muito São bom, José não dos é? Campos, é? É muito bom, né? Era aqueles medicamentos malucos lá. Da Veleda. É, que você tinha que que jogar na terra a coisa e a dinamização. Ah, isso é biodinâmica. É muito lindo isso, é que muito... o Rudolf Steiner também... O cara, eu não sei que horas que ele dormia, entendeu? Eu fico pensando nisso, que o Rudolf Steiner, ele falou ele sobre abelhas. Sonhando. É, ele falou sobre abelhas, ele tem um estudo maravilhoso sobre abelhas, incrível. Falou de biodinâmica, né, que hoje em dia tá super na alta, assim, mas ele... Criou isso em 1900 e bolinha, entendeu? Que é isso, de organizar o plantio com lua, né? Com as fases. Sim, da lua. Calendário, hein? Pô, tem um calendário anual de plantio adequado. Bom, teu sonho então é ver essa escola funcionando em todos os... Isso, com tudo, com biodinâmica, com medicina antroposófica. Não só a escola, a cidade. Tudo, a cidade, todo mundo. Eu falo com gosto da escola de antroposofia, eu adoro. Porque quando a pessoa escuta, ela fala, cara, faz sentido isso aí, hein? Eu acho que eu acredito nisso daí, né? Eu acho que faz sentido. Não é? Todo sentido. Não, e assim, eu gostei demais de conversar com o Felipe. Eu não conhecia, né? E você também, assim, eu sinto uma amorosidade, uma disponibilidade no que vocês estão fazendo, que é bonito. De... Obrigada. Eu tenho certeza que vai passar no vídeo isso. Ai, vai, sim, por favor. Vai, muito obrigada, viu, gente? Nossa, a gente tava um tempão pra falar com vocês, assim, é sabe? Mesmo? Só que a gente tava nessa de, tipo, a gente vai sair de um lugar, vai pro outro. Será que é melhor avisar que a gente, quando a gente estiver no outro lugar, sabe, assim? Aí, aí o Fê, o meu, Felipe... eu vou falar agora. Ele mandou uma mensagem. Ah, mas esse eu acho que é um momento importante, por conta da vaquinha, das pessoas entenderem a proposta, entenderem o projeto e participarem. E talvez atrair pais, né, que estão aqui e nem sabem que existe vocês. Exato. Né? É. Não, tem muito assim, a gente tem muitas famílias que se mudaram para São Francisco por causa da escola. Olha. Muito legal isso.
Mas a gente quer muito a galera da comunidade, sabe? Porque às vezes a gente tem essa... né? Eu vejo que às vezes a comunidade tem uma visão da escola. Ah, é uma escola elitista, né? Assim, só que é isso, não tem nada de elitista. A gente é associação, é uma associação. Não, ninguém é herdeiro aqui, né? Ninguém tem, nossa, uma super grana que a gente... Não visa lucro, a gente, né? Comprou um... A gente não visa lucro. A gente não tem um terreno nosso, uma casa nossa, a gente aluga, né? A gente depende do financeiro dos pais mesmo, né? Então, dentro da pedagogia Waldorf, a escola, né, é vista como um investimento. Não é um serviço, né? Um serviço que nem quando a gente vai no cabeleireiro, né? É um investimento que o pai tá colocando um dinheiro ali que de longe é o mais, assim, tinha que ser muito mais, entendeu? Porque eu tô investindo naquele ser, no meu filho, que lá no futuro, graças a essa educação, vai ser uma pessoa livre, que vai saber o que quer da vida, né? E é tão difícil a gente saber o que a gente quer da vida, né? Demora tanto tempo pra gente... Imagina que máximo que é você sair do seu ensino médio sabendo o que você veio fazer aqui, sabendo... Não é incrível? Porque a gente só descobre isso. Eu só descobri isso muito tempo depois, né? Então, olha que incrível, né? Que é semente. Incrível. É incrível porque, olha, eu acho que eu nunca... Dificilmente eu encontrei pessoas, assim, crianças de 18 anos... Uhum. Feliz, assim, não, eu vou fazer isso porque eu quero, porque eu amo. Ai, meu pai tá insistindo, ai, minha mãe... Não queria estudar, quero não queria fazer... dinheiro, isso quer dar dinheiro. É muito difícil. Lá na Rudolf Steiner, e eu falo isso com gosto... Que eu via, né? Eu chegava antes da aula, né? Lá no seminário, e via a movimentação do pessoal do colegial que tava fazendo teatro e tal. E aí uma vez eu vi uma cena tão bonita que foi um ex-aluno que tinha acabado de passar. Eu não entendi o que, que ele estava estudando, mas ele estava muito feliz com o que ele tinha escolhido. E ele foi contar para a professora que acompanhou ele. Então ele chegou: professora, nossa, eu escolhi mesmo o que eu tinha que fazer. O cara tinha 18 anos. Feliz, falando que ele escolheu mesmo, certo, o que ele queria fazer da vida. E que ele estava muito feliz na formação dele. E abraçou a professora e agradeceu. E eu olhando aquilo, eu assim... Eu quero isso, gente. Eu quero tá aí, né? Eu quero tá aí, ajudando as crianças a serem esse cara aí. Esse adolescente feliz, né? Completo, né? Com a vida, nossa. Empolgado com a vida, né? Porque a gente vê o adolescente o quê? Totalmente desmotivado, enchendo a cara, se drogando, é isso que a gente vê, né? E aí a gente reclama, porque eles estão tudo drogados, tudo bebendo. Claro, eles cansaram, eles não estão vendo o futuro, né? Eles não, pra que é o futuro pra eles, né? É isso. É isso. E não estão se divertindo na escola, porque a escola é um lugar feliz. É chato pra caramba. Gente. Então, lá, as escolas que tem agora é chato pra caramba. Sim. Meu, agora, meu, o ensino médio de pedagogia Waldorf, o pessoal vai fazer estudo de meio. A gente tem dois pais aqui, né, que tem casa lá no Guirra, que é a Fernanda e o Cedric. Eles recebem o que chama de estágio agro, né? Que vai à escola, né? Aí eles atendem escolas Waldorf, enfim. Vai esse grupo de alunos aprender como é que é capinar, como é que é apiário, né? Eles vão aprendendo no fazer. E aí é muito mais divertido, né? Porque quando com eu certeza. Pego um livro e vou tentar entender como é que é aquilo lá que acontece, pô, como é chato, né? Não faz sentido, né? Quando você tá no fazer... Pegando na enxada aí, capinando, você entende aquilo. Muito mais fácil. Hoje você está falando isso, está me dando umas ideias, né? Assim, por exemplo, como é que isso dá para se aproximar do poder público e fazer, sensibilizar e, assim, aqui ser diferenciado, né? Uhum. Mesmo que não seja geral no estado de São Paulo. Sabe, mas sabe que tem um movimento muito bonito de escolas Waldorf junto com o poder público de escolas, né, do governo, né, municipais, estaduais. Tem um instituto que chama Ruth Salles, que tem lá na página deles... Um histórico de escolas como aqui de Camanducaia, né? Aqui em Monte Verde. Que adotaram eles, alguma coisa da pedagogia. Isso, eles construíram uma escola municipal
que tem a pedagogia Waldorf como base. E aí eles acolhem as crianças como uma escola municipal normal, só que é Waldorf. Que legal. E aí tem todo esse caminho bonito que eu tô falando pra vocês, entendeu? E aí coloca isso, faz essa formação do povo, né? Assim, do público, do que. E não mais do que é só associativo, né? De um núcleo pequeno. É um núcleozão, né? Assim. Que legal. Só que isso depende também do poder público. Então, lá a Camanducaia está muito bem estabelecida. Porque o que acontece é que quando muda de governo, às vezes muda o diretor porque foi interesse, aquelas coisas que a gente sabe que funcionam assim. É. E aí a coisa se perde, né? Então é importante que o poder público deixe acontecer, porque a escola Waldorf ela tem isso de, se você deixar os professores, né? O professor que ergue a escola, né? Deixa o professor fazer. Ele vai fazer isso com o coração, com a vontade, e a coisa vai funcionar, entendeu? Legal. A bateria tá acabando. É um sinal de que é pra gente parar e procurar algum pai pra ver se quer dar depoimento. Ótimo. Fia, foi tão gostoso escutar você. Maravilhoso. Vai ficar um vídeo lindo. Eu tô toda descabelada. Quando a gente então, vai falar, Deus. E vocês querem se arrumar antes? Ah, eu acho que tranquilo. Cadê gente? O rímel? Cabelo. Bem, gente. É, eu tô puxando o cabelo pra baixo aqui. Isso. Tudo lá tá uma confusão. Tá uma confusão? Então pode ficar aqui, Maria. Se você quiser, você fica um pouquinho aqui com a gente. Gente, vocês são pais de alunos da escola, é isso? Mãe. Então eu queria que vocês falassem. Mãe. Pai, é mãe, desculpa. Mãe. Desculpa aí, politicamente adoro, totalmente incorreto. Eu comecei mal, né? Imagina. Então, vocês, eu queria que vocês falassem o nome e como é que vocês chegaram a São Francisco Xavier, por que vocês escolheram morar aqui? Maravilha. Bom, meu nome é Mari mesmo. E, bom, São Francisco acho que mora no meu coração há muito tempo, desde 2013. E tem algum lugar que é pra eu olhar? Olha eu. Não, onde você quiser. Tá, qualquer lugar, não precisa ficar olhando. Pode olhar pra Adriana, pra mim, pra câmera. Pra Lu, tá bom. Então, rebobino? Não. Não precisa. Vai entrar tudo isso aí, entra. Vai entrar tudo isso, ó, meu Deus. É uma postura de quem quer acertar a postura. Então, pronto. Bom, então eu tenho uma paixão por São Francisco desde 2013, que foi a primeira vez que eu vim pra cá, na Iniciativa Gaia, dar um curso, enfim, juntar com umas pessoas. E aí os anos se passaram e tal, e a gente acabou, por conta da pandemia, indo morar em Campos do Jordão. E aí eu digo que São Francisco trouxe a gente pra cá, porque a gente teve um incidente, a gente não sabia pra onde ir, meus pais estavam morando aqui na época. Eles falaram, a gente aluga pra vocês 3 meses uma casa, e aí vocês pensam pra onde vocês querem ir. A gente queria morar na Mantiqueira, a gente sabia que queria ficar por aqui. E São Chico sempre tava ali, mas a gente tinha algumas dúvidas. Ah, será que sim? Será que não? Bom, a gente veio e se apaixonou por São Chico. E é isso, assim, uma das questões, inclusive na época, que fez muita diferença, como a gente tem a filha pequena, era que escola e pra onde a gente iria, né? E então, o trabalho de vocês, eu não sei se... A gente trabalha remoto, então eu trabalho... Tudo bem. Tudo bem, os dois, a gente já tava, porque quando a gente foi pra Campos do Jordão por conta da pandemia, foi aquele momento que a gente falou, a gente não precisa estar em São Paulo, né? E aí vendo nossa filha crescer na natureza, a gente sempre teve muito forte essa conexão. E aí foi isso, daí a gente tinha essa certeza, a gente sabia que não queria ficar em Campos, mas a ideia era ficar em Campos mais ou menos um ano, mas enfim, a vida acelerou e mudou o processo e aqui estamos em São Chico, felizes e contentes. Mas como é que você descobriu que tinha uma escola Waldorf aqui? E você queria Waldorf ou você se apaixonou assim quando descobriu? Na verdade, eu sempre quis uma escola diferente, e aí depois de ter vivido e estar vivendo isso pra mim, eu não tenho dúvida de que é esse tipo de educação que eu vejo pra minha filha, mas eu queria uma educação que respondesse a essa criança, né, essa fase da vida, porque eu tenho minhas questões e minhas reflexões sobre, né, você pega uma criança aí sendo mãe e vendo do tamanho da minha filha, florescendo, com muita vida, e você coloca lá dentro de uma sala de aula com outras 40 crianças, todo mundo de uniforme, aprendendo, quase que num lugar passivo, né? E aí, quando a gente tinha esse questionamento, então, em Campos, a gente falava, a gente vai conhecer as escolas da região, tem algumas escolas, e eu tenho uma amiga que ela tava aqui e tal, e ela falou, olha, tem uma iniciativa nascendo em São Chico e tal. Aí eu comecei a pesquisar,
E quando a gente veio pra cá, por coincidência, uma amigona nossa, que é a Val, Carapina, que acho que vocês já falaram com o Carapina, porque eu já vi o vídeo dele. Ela falou, olha, tem a outra Val que tá trabalhando lá na escola, e eu acho que é essa escola. E aí a gente chegou, e aí me apaixonei, e aí, enfim. Aí a gente mergulha, né? Daí uma... E você? Nome e por que escolheu São Francisco? Eu sou Luciana. Também tenho uma relação de longa data com São Francisco. Desde a adolescência, tinha tias que moravam aqui. E aí eu tenho o Martim, de 3 anos e meio, e a Gal, que fez 6 meses agora. Então, nasceu em novembro do ano passado, e com o nascimento dela, que foi o nascimento em casa, nas águas, assim, parece que eu ouvi um comando. Não era nem um pedido, assim, deixou de ser um pedido e passou a ser um comando, assim. Bora daqui, assim, esse era um plano que sempre estava no futuro pra gente, assim, ah, a gente vai pra natureza, a gente vai pra natureza, mas passou a ser porque daqui 10 anos, assim, tem que ser já. E aí a gente fez um movimento naquela semana que a gente ouviu esse comando de procurar amigos que tinham feito movimentos. Então a gente falou desde amigos que estavam no sul da Bahia, gente que estava na África do Sul, gente que estava em Santo Antônio do Pinhal, gente que estava em São Francisco Xavier. E como é que tá? Como é que é? Tem escola, não tem? Como é que é saúde? Como é que é casa? Quanto é o custo de vida? Aí uma grande amiga nossa, que é a Thaís, que foi uma das idealizadoras, sonhadoras desse espaço, falou, vem passar um fim de semana aqui? Sim, então. E nesse fim de semana a gente saiu com casa alugada. Mudar a vida. É, no fim de semana. Foi assim, foi dia 25, foi feriado de aniversário de São Paulo, 25 de janeiro. No dia 28 de fevereiro, a gente estava com 2 carretas de caminhão mudando para cá, com uma filhinha de 2 meses e meio. E então, e eu acho isso, assim, quando é uma dor e uma delícia, sempre na vida, né? Mas se envolver com a escola, esse chacoalhão, que é a não terceirização mesmo da educação. Então a gente está aqui montando a festa junina, a gente não chega de convidado na festa junina. É algo que ao mesmo tempo você fala, nossa, que vontade de estar em casa num domingo, só tomando um chazinho. Mas em algum momento chega uma certeza, é aqui, com essa bandeirinha feita pelas nossas mãos, com os nossos filhos vendo o nosso envolvimento, que eu precisava estar. Assim, entendendo que isso é construção de comunidade, isso é construção de vínculos, se é pra sonhar com o tal do mundo que um dia a gente pode conseguir sonhar, é pra fazer esse mundo acontecer. Então eu acho que no microcosmos, assim, acreditando num mundo fractal, a gente fica aqui tentando fazer esse microcosmos acontecer, por menor que seja a iniciativa, perto do impacto, sei lá, que possa ter a gente trabalhar. Tô dividindo aqui porque eu sei que a Mari também é uma pessoa que trabalha nesse universo social e assim, você fica sempre pensando no macro, em políticas públicas, em diretrizes, em gestão. De repente, uma escola de 13 alunos é a maior preciosidade daquilo que a gente pode dizer que é economia, que é local, que é uma rede que se tece localmente, assim. Legal. Então, você falou do pessoal, né, do próximo, assim, mas no próximo etapa tem a comunidade, né? Como é que a escola se relaciona com a comunidade? Eu sei que vocês têm aquelas diferenciações das mensalidades que podem ser pagas, sim, né? Mas e como é que vocês vão ao encontro da comunidade também, apresentar para as crianças daqui, para ver uma interação, né? Uhum. Como é que é isso aí? Eu acho que é um processo, né? Eu entendo, assim, que, na verdade, para mim o que é mais importante é estar na raiz do fato da escola ter nascido como nasceu. Então, isso, assim, né, de quem está aqui desde antes ou da gente que veio depois, a gente nunca quis nem quer que a escola seja uma bolha. Então, isso é uma preocupação muito grande. Hoje a gente tem bolsas, né, na escola já para tentar, de alguma maneira, fomentar esse encontro, né? Então, tem mensalidades diferentes, tem bolsa. Assim, uma criança que chega na escola, a escola sempre dá um sim para essa criança, né? Para essa família, porque eu acho que isso que é muito legal do que a Lu estava trazendo. E eu acho que é isso que, para mim, é incrível do movimento da escola. Ela não é uma escola para criança, obviamente, né? Quem está aqui no dia a dia são eles, mas a família está junto. Então, uma vez que a gente acolhe e se acolhe como família, para mim, esse é o grande diferencial da escola. Então, eu acho que tem essa intenção, essa vontade muito grande. A escola, eu acho que ela passou, né, assim, de novo, eu sou uma mãe recente, mas uma mãe, né, que estamos juntas, ela é uma escola que passou por ondas, né, então você imagina,
quase 2 anos de pandemia, como é que era, como é que não era. E eu sinto que esse é o primeiro ano que a escolinha está encontrando esse lugar, que a escola, né, assim, ela existe há todo esse tempo, e agora com esse lugar, né, da gente fazendo a captação para a reforma de um novo espaço, da gente poder ter um pouco mais de visibilidade de longo prazo, isso ajuda muito a essa, que também que a comunidade nos conheça, que a gente conheça a comunidade e entenda. Porque eu acho que no final das contas, pelo menos para mim, assim, uma sensação que eu tenho é que mais do que procurar uma escola, quem procura, né, o Jardim Muriqui, quase que procura um movimento nesse lugar aqui de São Francisco, né, de fazer de um jeito até diferente. Até se permite a sonhar, né, que é possível uma escola diferente. Uma escola diferente, né, assim, então acho que mais, né, eu acho que essa que é a inquietação, acho que esse que é o convite que a gente faz para todos os pais e mães que têm vontade de estar na escola, né? Porque acho que a Lu trouxe muito isso. Não é assim, ah, então beleza, vai ter a festa junina no sábado, e aí eu chego no sábado para comentar como foi a festa junina ou como não foi, mas eu não me envolvo. Mas tipo, a gente tá lá, faz a festa junina aqui, a gente monta, vai fazer mudança, os pais se mobilizam, quebra uma cadeira, um pai que arruma, o lanche da escola, né? Não sei se já foi falado aqui ou não, mas a gente é que faz, os pais fazem os lanches da turma dos mais novinhos e dos maiores, as professoras fazem junto com as crianças e os pais que compram a comida. Então, realmente, cada semana é um, assim, não tem. É muito. Acho que não existe você estar no Jardim Muriqui e não se envolver, né, como família com a escola. Então, acho que é isso que é o, pra mim, é o grande. É o convite, né, independente. É. Mas, assim, eu acho que é um lugar de autocrítica esse nosso, enquanto comunidade de pais, assim, o quanto a gente precisa ainda criar estratégias para estar mais integrado. Sim. Eu sinto que é da raiz a intenção, o desejo, mas exige uma mobilização que gasta uma energia importante. A gente conseguir, como é que a gente traz essa comunidade perto? Eu acho que a realidade de uma sede pode ser bastante simbólica, porque quando a gente tem casa, a gente tem casa interna, tem casa externa, tem casa para acolher, tem casa para receber. Hoje a gente também está de aluguel, assim. E é mais difícil falar, entra aí comunidade, não é nossa casa, né? Vem qualquer horário, vem bater um papo, vem bater um papo, né? Vem tomar café, não é assim. Então, eu tô sentindo como um passo de uma maturidade de escola, de comunidade para escola. Assim, eu entendo muito que esse capital social e capital cultural estão muito perto. Então, no momento em que a gente vai ter as nossas festas, que a cada 2 meses tem, e tem uma casa, essas festas podem ser mais abertas. A turma da tarde, que é um pouco, né, dos maiores, eles todas as terças-feiras fazem alguma caminhada de interação com a comunidade. Isso vai desde ir na paróquia e brincar com as crianças da paróquia, até ir no cemitério e reconhecer a relação da morte dentro da comunidade ou no parquinho. Isso é determinado um pouco entre eles? Ou é... Toda terça-feira tem alguma a saída. E eles caminham e vão descobrir o que, que é o dia. Então vai para o rio, vai observar o vento ou vai brincar com a criança da outra coisa. Então isso já é uma abertura em termos pedagógicos, mas eu acho que tem uma abertura em termos político-institucionais, que é o que a gente vem se olhando e falando, vamos melhorar isso, vamos arrecadar políticas de doações para que a gente tenha mais bolsas, garantir uma diversidade maior. Mas, assim, isso é uma autocrítica ainda, isso é parte de uma escola que está nascendo com quem pode, mas que tem todo mundo uma abelhinha. Uma velhinha ali falando assim, e aí, gente, precisamos dar esse próximo passo. Isso não é algo que passa despercebido. Eu acho que é isso, essa que é a questão, assim. Acho que essa é uma inquietação de todo mundo. Tem muito a ver com os valores que a gente pratica. E sempre, né, as conversas que como associação a gente tem. Tipo, não podemos fazer um valor mais alto que isso, senão não inclui. E aí acho que essa é uma coisa que a gente fala, né? Não é para ser uma escola. Embora a gente saiba que hoje, né, somos os que estamos. Então também tem isso, né? Não tem como negar essa realidade, né? E qual que é o trabalho profissional de vocês? Uau. Eu sou Relações Públicas de formação e trabalho num instituto de cinema com jovens em situação de vulnerabilidade que fica com a sede em São Paulo. Por conta da pandemia, a gente redescobriu uma forma, então eu que faço a gestão do instituto consigo fazer à distância, continuo fazendo isso. Então, é isso. Legal. Eu sou psicóloga de formação
Mas enfim, fiz uma jornada aí de muitas linhas, e hoje eu trabalho numa organização que eu tô mudando, né? Eu tô bem num mês de transição, mas o meu novo trabalho é uma consultoria de inovação e tendências que estuda jovens para trazer insights e reflexões sobre como é que é essa juventude, né? Então, esse é meu trabalho nesse momento. Amor, você quer perguntar alguma coisa? Eu queria saber, vocês, além de toda essa vida que vocês têm aqui na escola, vocês estudam a pedagogia, Waldorf? Vocês se reúnem para estudar? Vocês são orientados, vocês pais, mães? Acho que, de novo, a gente depende da comissão que você... Depende da comissão da que você está. Eu sim, porque numa das comissões que eu tô tem a ver com o pedagógico. Então, sim, a gente estuda, a gente reflete, a gente traz, a gente tem, junto com as professoras, como se fosse um consultor, coordenador, amigo, mentor, que nos ajuda com reflexões e traz isso muito vivo, e que de vez em quando ele também faz conversa com todos os pais, né? Sim, mas hoje, especificamente para os pais, a gente não conseguiu tirar do papel. É a mesma história da autocrítica aí nesse lugar. Sim, a gente tem muita vontade do nascimento da escola, então do dia que a escola nasceu. Mas eu sei que tem muitos pais que fazem por vontade própria. Né? Imagino. Eu tenho uma relação com a antroposofia, que é a base da relação Waldorf. Já tinha antes. E eu gosto muito porque essa escola se propõe a ser a partir de uma inspiração Waldorf, né? Eu entendo também que não é... A gente não tá aqui apenas nisso, porque como é uma associação, como cada país traz uma história, cada família traz uma história, vem outros elementos inspiracionais juntos, assim. Mas a antroposofia já era algo que eu tinha. São os nossos filhos que estão ali. Ah, olhando, né? Claro. Não, eles estão bonitinhos. Os dois no balanço. Gente, eu não sei, vocês falaram tão bonito, vocês todos, né, que eu entrevistei, e eu sinto gratificado de poder estar filmando aqui e ser a pessoa que vai divulgar isso aqui. Ai, gente, fiquei muito grato, assim, acho que é isso, porque, né, eu posso falar, assim, pra mim, a escola, sem dúvida, é uma das razões pelas quais eu estou em São Francisco e me vejo em São Francisco daqui a uns anos, né, não, isso é um fato, assim, a gente não estaria aqui se não fosse a escola, porque... Ah, sem dúvida, sem dúvida, porque eu sempre quis, principalmente, né, eu fui uma criança que fui tarde pra escola, eu fui pra escola, acho que com 5 anos. Muito pelas inquietações da minha avó e da minha mãe, de no lugar onde eu morava não ter uma escola onde eu pudesse ter essa coisa de estar ali. A gente nem tinha condição financeira também de estar numa escola que fosse diferente. E não existia mesmo. Acho que, no final das contas, não existia uma escola que fosse diferente. E eu, isso pra mim era uma coisa que eu tinha muito viva, assim. Que primeiras experiências eu vou proporcionar pra minha filha, que a infância dela continue sendo infância, sabe? Que eu não acelere o processo aí, muito pelas minhas próprias crenças, pelo que eu acredito, de como o sistema mercantiliza a escola. E a gente já entra em umas reflexões mais assim, mas eu me assustava imaginar a Lila com 2 anos, com outras 15 crianças, fechadas numa sala de aula, sentada numa cadeira, prisão, e tendo, né, que representar, sabe? Respeitar uma professora se não respeita. Então, isso... Então, a escola, sim, ela viabiliza eu estar aqui, né? Assim, e, de novo, acho que sem julgamento de valor, porque eu entendo todas as realidades, eu sei que escolhas são escolhas, né? Mas pra mim, como, e pra gente como família... Ter a escolinha faz toda a diferença. E é por isso que acho que a gente se dedica, né? Tem uma mãe que não pôde estar aqui, mas seria incrível se ela pudesse ter falado. Acho que vão poder falar dela, que é a Carol, que também, junto com a Thaís ali, é uma das primeiras, assim. E quando eu lembro que eu conversei com a Carol, era um amor. Você falou, meu, essa mulher toca, sei lá, 3 restaurantes, tá com o segundo filho agora, e tá na reunião pedagógica, sabe? Falou, como é que você consegue? Mas eu acho que é por isso, assim, todos os pais que entram na escola, eles entram muito nesse lugar, assim. E as crianças meio que refletem isso, né? Então, a gente agradece demais, porque pra gente essa escolinha poder ter uma sede, a gente conseguir captar esse dinheiro, é um sonho de longevidade, de que novas crianças façam parte, de que novos anos continuem, a gente olhar, sei lá, daqui 20 anos e falar, uau, olha que coisa incrível. Plantamos um pouquinho dessa semente, né? E eu acho que quando a gente estava em São Paulo e a gente estava procurando escola pro Martim, as escolas que mais nos chamavam eram aquelas que tinham um pedaço de chão de terra, tinham alguma natureza. E essas escolas custam muito caro, porque em São Paulo metro quadrado é caro. Então, você ter chão de terra... Então, de alguma forma, com todo respeito a todo o restante das pedagogias que essas escolas também têm, mas, assim, você paga
quase por uma artificialidade ali no meio daquela... Então, por que não trazer isso para o natural? Que seja natural a galinha acordar a gente, assim. Então, tinha esse desejo muito grande, assim, de viver um pouco mais a verdade daquilo que a gente tinha como valor, que poderia ser experimentado em São Paulo, e muito bem experimentado, com muito mais dinheiro, mas aqui é uma verdade, assim. Tem uma integralidade que é maior. É, e uma super gratidão por esse espaço aqui, né? Eu tô pensando, porque assim, a escola só existiu porque esses últimos 2 anos a gente tá aqui, né? Que é um lugar que a gente fala, assim, já de alguma maneira criou as bases, né? Que é aqui na Educato, pro que, né? Pra essa nova sede aí que a gente tá... Eu acho interessante, assim, foram 4 pessoas entrevistadas, né? É. E todas tiveram em comum uma coisa assim, por que não agora? Né? A todos coisa falaram. De, por que sim, não agora? Sim. E eu acho que isso é uma coisa muito importante, que a pandemia, com todas as dificuldades e dores e tristezas, acelerou. Veio nos ensinar. O lado positivo, por que né? não agora? É. Né? Então, é hora. É. Né? Seus perfeito. Sonhos mais profundos, seus anseios mais bonitos e mais profundos, por que não agora? E acho que fica aí esse convite, né? Seja lá para quem for assistir esse vídeo, sim. Acho que essa é uma linda pergunta, né? Assim, se tem alguma inquietação, por que não já? Bora, gente. Vem pro Muriqui, faça sua doação do Muriqui. Exato. Não, total, faça isso. Não vem. Já. Porque a gente Apelações quer continuar. Funcionando. Gente, ai, gente, não, com captação de recurso tem jeito, meu povo. Não, tem que falar, porque eu acho que é isso também. Eu tô assim, gente, e pros amigos passando. Coisa linda aí, é muito bonito. E é por isso, assim, de novo, né? Muito pelo contrário. Meu, as professoras, eu acho incrível, meus professoras aqui, sábado, de feriado, a gente tá, sabe? É, ninguém tá ganhando hora extra por isso, a gente não tem, né, 10 mil funcionários e uma unidade mantenedora por trás, né? Acho que isso que é muito incrível, ó, esse amor, assim. Pelo... E vocês não pensam em abrir, assim, pra comunidade, quando for possível? Ah, vamos preparar a festa junina. Povo da comunidade, quem quiser vir ajudar. Eu, olha, posso te falar? Acho que é a primeira coisa que vai acontecer quando a gente tiver nosso espaço. Sim. Sim, ai, eu acho que... A gente já fez a nossa festa da Páscoa, já foi aberta. É. E a festa junina ia ser aberta, ela não vai ser aberta por conta dessa onda que a gente tá vivendo da Covid novamente, né? Até a gente pensou em chamar mais gente hoje pra ajudar, mas eu mesmo levantei esse ponto. A gente tá vivendo uma nova onda aí, que daí a gente, num espaço fechado, juntar mais do que 20 pessoas, acho que não seria responsável da nossa grande diferença. Então, mas sim, né? Acho que é isso. Vocês vêm também, tá, gente? Vai ser lindo, porque tem uma tradição da Escola Waldorf, que é a festa da menina da lanterna, que tem uma coisa da luz, e vai estar junto com a festa junina. Vai ser muito Se vocês puderem estar nessa festa junina. Quando vai ser? Sábado semana que vem. Ah, sábado que vem. Sábado que vem, das sabe, duas a gente às tiver aqui, que a gente nunca sabe. A gente é assim. A gente vai estar. Vai ser em Gaia que vocês devem conhecer. Mas se a gente estiver aqui, vai ser um super prazer. Oba! Gente, então parabéns pra nós. Obrigada, gente. Nossa, obrigada pelo espaço. Tô muito feliz. Lindo poder filmar a festa junina, mostrar pras pessoas. Como ficou, né? É total. Depois dos dedos, ó, crepom, dedo azul. Legal, gente. Valeu. Vamos ver se tem mais alguém que quer falar esse filme. Vai ser um longa-metragem, né? Nossa, vai mesmo. Ah, você pode tirar aquela minha parte. Não vai adiantar nada. Você pode ver lá no balanço que estão os nossos dois filmes. Ah, vamos lá. Vamos filmar eles. Vamos filmar eles. Boa. Joia. Muito bom. Gente, ó, o filme já tá maravilhoso. Eu não obrigada, sei. Chico. Se alguém quiser falar mais, tudo bem, eu tô aí pra escutar, mas vocês têm que querer, né? Ah, não trouxe instrumento. Você toca? Eu toco. Olha só. Você pode cantar também, não tem problema. Posso cantar? Vamos cantar todo mundo? Aê! Alexa é uma siriema lá do alto da montanha. Alexa é uma siriema lá do alto da montanha. Aonde? São Francisco Xavier. Cê ainda não veio quando vier. Em São Francisco Xavier. Cê ainda não veio quando vier. Aproveite que está aqui e conheça o Muriqui, macaco branco de cara preta, enorme plácido, macaco hippie, macaco branco de cara preta, enorme plácido,
primata hippie. Aonde São Francisco Xavier, cê ainda não veio, quando vier. São Francisco Xavier, cê ainda não veio, quando vier. Não corra na Santa Bárbara e em nenhum outro lugar. Abra a janela, respire fundo, tome um banho, contemple o sol. Abra a janela, respire fundo, tome um banho, contemple o sol. Aonde São Francisco Xavier, cê ainda não veio, quando vier. São Francisco Xavier, cê ainda não veio, quando vier. Chave de ouro! Muito legal! O papo que você está tendo.